Dois. Três, podcast Três Irmãos na área. E quem fala com vocês, Rodrigo Chorró. Do meu lado, meu brother, meu irmão, Roberto Andrade Filho, Borracha. Na mesa, nosso diretor, Pedro Henrique. O que foi, Albertinho? Agora foi. Tá regulando aí o celular do nosso convidado. Ficou bom? Então, tá gravando, vamos lá. Tá gravando. Fala aí, meus irmãos. Fala aí, meu irmão, beleza? Tudo bem? Joia. Pronto pro conhecimento? Então pronto, assim, eu já tô impressionado, cara. Assim, a gente vê o vídeo, eu sabia que ele é, cara, é imponente, mano. Um barbão, cabelo bem arrumado, a roupa style, conjunto completo. Eu tô pronto. Foi, eu quero ficar assim, velho. É um assunto que a gente nunca falou, então assim, super interessante, né? Cara, é incrível porque eu vi, eu fiquei assim, estupefato com o que acontece lá. E, meu, você tá rasgando, meu bem, velho. Só que... Cara, e a gente vai entender isso, não existem muitas pessoas que sabem fazer o que ele faz. Parece que ele é um dos únicos no mundo, pelo menos no Brasil com certeza, que consegue ter domínio sobre essa arte, se a gente pode tratar de uma arte. Uma ciência. Uma ciência, é isso. Vamos deixar ele falar, né? Cara, vamos, senão hoje eu vou falar muita bobeira. Hoje a gente tá aqui com o Fernando Liberal. Obrigado, viu, Fernando? Valeu demais ter vindo, cara. Roberto. Massa demais. E o legal é que o Fernando Liberal é do nome, né, cara? É o seu, é um nome composto, né? Fernando Liberal é um nome composto. Igual o Luiz Antônio. Então. É a mesma coisa. Eu tenho um amigo muito liberal que ele queria chamar de Denis Liberal. Ele ia adorar esse nome. Pô, mas eu vou te falar, o nome já é um nome diferente, né? Não é um nome comum. Sim, sim. Você é uma pessoa de uma aparência diferente. Não, não que seja incomum, porque é legal, mas... É muito, assim, expressiva a sua aparência, a sua forma de vestir. Cara, e você lida com uma ciência que é completamente diferente. Cara, de onde surge toda essa diferença? Você já nasceu um cara diferenciado, já? Então, na verdade, tudo dá para aprender. Então, tudo que eu sei e tudo que eu faço, eu ensino. É claro que eu tenho uma facilidade para isso, Roberto. Eu consigo fazer as coisas de uma maneira um pouco mais fácil, talvez, do que o normal. Eu nasci com algumas habilidades, por exemplo, eu sempre tinha contato e sentia as coisas de uma maneira diferente. Então eu pequenininho falava para minha mãe, aquela mulher vai cair. Aí ela, o quê? Aí a mulher caía. Caramba! Eram umas coisas que não tinha nem explicação. Aí a mãe falava assim, para com isso, que isso é uma coisa da tua cabeça, você está muito atento. Então eu cresci achando que eu era muito focado. Mas eu fiquei depois pensando, mas como é que eu sou tão focado para saber de uma coisa que vai acontecer? Eu falava assim, ó, ele vai olhar no relógio agora, presta atenção. Aí eu tava o cara parado assim, é o cara. Aí minha mãe ficava com medo disso, achava que era uma coisa muito esquisita, tinha medo que era coisa de demônio, porque tudo era, né? Naquela época, década de 80, não mexe com isso aí não, isso aí é perigoso. Eu ficaria também se meu filho fizesse isso. Coisas. E hoje a gente tem aquele medo total, mas... Basicamente, eu continuei seguindo a minha vida. E aí virei vendedor de loja, virei operador de telemarketing. Mas você sempre acertava o que ia acontecer. Isso era uma vantagem como vendedor, né? Vou atender aquele cliente ali que vai comprar. Vou concretizar essa venda aqui. Eu tinha essa habilidade. Às vezes eu via o cara assim, via um rapaz para entrar para comprar um produto. Aí o cara vinha todo daquele jeito. Por exemplo, quando vê um cara muito arrumado numa loja de roupa, a gente logo vê isso, o cara vai comprar R$20. Aí vinha aquele cara de chinelo, bermuda, com aquela cara que não tinha R$1, o cara comprava 3, 4 mil reais. Porque aquele cara que pagava no dinheiro. Então, eu já olhava e percebia, esse cara aí vai fazer uma venda alta. Eu tinha uma percepção um pouco diferente das pessoas. Então, enquanto a galera estava esperando, aquela mulher bem vestida, aquele cara bem vestido, achando que ia comprar, o cara chegava e pagava lá uma calça de R$20, eu pegava aquele outro, porque eu sabia que aquele outro tinha algo a mais. Era uma espécie de percepção um pouco avançada, basicamente só isso. Só que o tempo foi passando, eu continuei como operador de telemarketing, eu sabia que tinha alguma coisa para mim e não era possível que minha vida fosse aquilo. Eu sou carioca, passei minha vida inteira praticamente no Rio de Janeiro, só que mais da metade da minha vida, desde que eu nasci até os 23, 24 anos, eu vivi na favela do Rio de Janeiro. Caramba! Eu vivi no Morro da Caixa d'Água, em Quintino Bocaiúva, de onde saiu o Zico. Jogador de futebol. Galinho de Quintino. Eu morava próximo de onde a mãe e dele mora. Pelo menos morava até alguns anos atrás, porque ela ficou lá, né? Ela não quis sair até onde eu sabia. O Zico que saiu, se tornou o Zico, etc. Igual o Romário, né? Também, que a mãe dele sim. ficou muito tempo morando no morro também, sim, aquela sim. coisa toda. Então, eu morei lá por 22, 23 anos de idade. Basicamente, 23 anos da minha vida. Só que eu sabia que aquilo ali também não era meu lugar. Hoje eu tenho 40 anos. E ali eu falei, não é meu lugar, não é meu lugar, isso aqui não pode ser pra mim. E eu fiquei com aquilo na cabeça, até que uma vez eu tinha banda de rock. Então, tocava demais, todo final de semana, em vários lugares. Não ganhava dinheiro, era mais por hobby mesmo, mas eu amava, né? O que você tocava? Guitarra, solo. Caramba, nossa, emoção mesmo, né? Guitarra, ainda toca ainda. Voltei, né, a tocar de novo, vou até gravar algumas coisas aí pra internet. Ah, que legal. O pessoal não tá muito acostumado a me ver tocando, solando. Mas aí um cara, eu tinha uns 23, 24 anos, o cara me hipnotizou numa festa aqui no interior de São Paulo, em Cotia. E aí ele hipnotizou a banda toda. Uma brincadeira que ele fez. Só que quando ele me hipnotizou, eu tive acesso a umas paradas na minha cabeça que eu falei, putz, isso aí tem coisa a ver com o meu passado. Eu percebi coisa, eu lembrei de coisas que eu nunca tinha lembrado. Eu falei, isso aí pode me fazer me tornar um melhor guitarrista do mundo. Eu acho que eu vou estudar isso aí e vou ser o cara. Eu não fui o melhor guitarrista do mundo, mas eu acabei me tornando uma pessoa na minha área que acabou se tornando basicamente a única pessoa, literalmente, que faz o que eu faço no mundo inteiro, é real. Só que esse jogo, esse mundo de ego, de coisa, eu nem sinto mais. Eu não tenho essa ligação mais com isso. É claro que as pessoas me perguntam, ah, outras pessoas fazem isso? Os meus alunos estão aprendendo. Só que eu vivo isso há muitos anos, então é tudo muito fácil. Num aperto de mão é possível fazer algumas coisas, literalmente, não é mágica, não é truque, não. Sabe mágico que tem sempre alguma coisa de bastante? Não tem nada. Eu consigo, no aperto de mão, sentir a pessoa e saber se ela vai comprar, se ela não vai comprar, como é que ela vai fazer. Por quê? Porque tem uns mecanismos na mão que já mostram isso pra gente. Olha o tamanhozinho da mão. Não, isso aí criança. Não é uma mão, né? Aí já não dá. O que você porque, sentiu? Assim, não, então. Primeiramente, a mão do Rodrigo é extremamente quente. Então, se é bem quente, é uma pessoa que tem um transe forte. Ou seja, ele se conecta bem com ele mesmo. Talvez ele nem saiba, mas sim. Segundo, a gente tem esse ponto aqui, esse ponto bem aqui no vinco, aqui, ó. A gente aperta a mão assim, né? Uhum. Esse ponto aqui se chama IG4, que é um ponto no intestino grosso. Então, as pessoas normalmente apertam a mão assim. Eu aperto a mão assim. Essa pequena pressão aqui já faz uma pequena pressão no intestino dele. Só que o intestino dele é o segundo cérebro, já ouviram falar? Sim. É ali. O segundo cérebro onde estão as tuas emoções. Então, aqui. Por exemplo, vocês já ouviram falar que a maçonaria tem uns apertos de mão diferentes? Já. Sei, esse é um segredo? Mão de garra. É, sei. Então, essas coisas todas são tão antigas porque no aperto de mão, no dedo, cada ponto do corpo tem algo relacionado com o corpo, com o órgão, com o movimento energético. Então, quando você sabe disso, você consegue manipular as variáveis das situações. Então, de repente, você chega numa loja, tudo bem, prazer, você vai fechar um negócio, aperta a mão do cara, olha só, deixa eu te falar uma coisa, aí tu sabe olhar, tu olha para qual olho? Tu tem que saber olhar, é o olho direito ou o olho esquerdo? Caramba! Porque a gente tem dois olhos, a gente olha para onde? A gente olha para a boca, para o nariz, para o chapéu, para a mão? Eu olho mais para a boca do que para o olho, assim. Então, mas por que que não olha para o olho? Qual olho que eu devo olhar? E que jeito que eu devo olhar? Mas, por exemplo, o Rodrigo falou que olha mais pra boca. Uhum. Quando a gente olha muito pra boca, você tá conversando com uma garota e olha mais de 1,5 segundos, ó, 1, 2. Vamos botar 2 pra ficar fácil. Mais de 2 segundos pra boca de uma garota, tu tá dando um sinal que tu quer beijar ela ou ela tá com alguma coisa suja na boca. Só que aí você não quer beijar a garota. Você está querendo conquistar aquela garota porque tu precisa fechar um negócio. Mas fechar um negócio, você não está falando de relacionamento. Você precisa conquistar ela, fazer com que ela entenda que o teu produto é bom. Se você olhar para a boca dela por mais de 2 segundos, a intenção que se passa é outra. É não verbal. Aí o que acontece? Você pode perder uma venda ali de repente porque você não está sabendo olhar. Por que que a gente tem 2 olhos? Porque um olho está conectado com um lado do cérebro e outro olho está conectado com o outro lado do cérebro. O olho direito conecta com o lado esquerdo e o olho esquerdo com o lado direito, cruzado. O olho direito está conectado com o lado esquerdo, que é o lado racional. E o olho esquerdo está conectado com o lado direito do cérebro, que é o lado emocional. Então, se eu quero pegar a emoção e trazer ela para o meu mundo, eu olho para a esquerda. Eu começo a trabalhar. Eu aumento minha pupila de propósito, com técnicas, muito rápido, porque se minha pupila aumenta, a tua também aumenta. Porque o neurônio espelho, já ouviram falar? Já. A gente tem neurônios e espelhos. Se você bocejar, o outro boceja. Você acaba me copiando, sabe? Se de repente, tá todo mundo assim, né? Uhum. Mas, ó, o Roberto fez aqui com a mão, aí eu faço assim. Provavelmente daqui a pouco você também deve estar assim. Porque a gente fica copiando um ao outro inconscientemente. Ou boceja, já ouviram falar? Sim. Ou boceja é faz forte, e todo mundo copia, porque o neurônio espelho copia, que aquela sensação é boa. Então a pupila, quando ela dilata, é porque tem excitação emocional. Quando ela comprime, é porque tá afastando. Então tá conversando com uma garota, quer conquistar ela. A pupila dela tá pequenininha, muda de assunto. Já vai, já um dos grandes segredos. A pupila dela tá grandona, continua com o que tu tá falando, porque ela tá gostando. Então a pupila, os olhos não deixam mentir. Então essas técnicas que eu ensino de fascinação, que é com o olho, e magnetismo, que é com a energia, ela é algo muito intrínseco do ser humano e, assim, todo mundo tem. Só que algumas pessoas têm mais facilidade em aprender, outras demoram um pouquinho, mas todo mundo tem, porque é tudo energia, é a gente. Entendeu? O magnetismo é que esse do olho eu até percebi. Você, quando você fala aí, eu viajo isso em várias situações que eu já vivi. Agora, do magnetismo, cara, eu só vi só no cinema, cara. Essa aí é que é oculta pra caramba pra mim. Porque você... É... Por exemplo, o que é o magnetismo? É energia. Uhum. A gente tem energia. Rodrigo, mão quente pra caramba. Muito quente ou muito fria. Os polos, né? Ou muito gelado, ou muito quente. A gente tem energia na mão. A gente tem energia no corpo. Imagina o seguinte, você pega aquela energia durante o sexo. Muita energia, muito atrito. Agora pega essa energia do sexo, agora não faz sexo, e agora pega essa energia e usa ela para outra coisa. Para ficar mais claro, imagina que você não está fazendo sexo, mas aquela energia que ocorre durante o sexo está na hora que você está fechando uma venda. Dá para entender isso? Sim, sim. Pronto, isso é o magnetismo. Você consegue ter a energia do sexo sem estar fazendo sexo para fazer algo. Então qual é o grande segredo que eu ensino? É feder a sexo. Caraca! Porque feder a sexo atrai. Mas eu não tô falando do cheiro de água sanitária que a gente tem quando acaba tendo orgasmos e etc. Não. É aquela coisa assim, não sei o que esse cara tem, não sei o que essa mulher tem, mas tem alguma... Feromônio mesmo. Tem alguma parada diferente. Borogodó, não tem essas coisas? Uhum. Esse homem não é bonito, essa mulher não é bonita, mas não tem uma parada diferente? Essa parada é magnetismo, é energia. E aquela história que meu santo não bateu? Energia. Pô, saber usar isso é muito forte, hein, mano? Pra você fazer as coisas na vida serem realmente, fazerem sentido. Você consegue fazer com que as variáveis venham pra você. Mais dinheiro, mais uma mentalidade mais consistente, você entende mais você. Você vai ter um sexo que tu vai ter muito mais prazer do que aquele tradicional que a gente chega naqueles 5, 10 segundos para ter o orgasmo molhado, gozar e depois dar aquela aliviada e parece que dá um sono. O que eu ensino, você faz sexo e depois você quer ir para academia. No. Porque a energia sobe. A gente transa e a energia cai. A gente está meio invertido nessas coisas. Porque a gente aprendeu a fazer aquele sexo trivial. Penetrou, gozou, relaxou, dormiu. É normal, né? Normal, ensinado. Só que nos livros antigos, livros fechados, o que é livros fechados? Livros de ordens, livros de escolas iniciáticas, tem todas as explicações como Faraó fazia, os sacerdotes, toda aquela galera. E como você entrou nisso aí? Você falou que quando lá no Rio, até 23, 24 anos, como foi sua inserção nessa escola para você começar a aprender essas coisas? Então, quando esse homem fez essa hipnose em mim, eu voltei para casa, eu nunca fui de van, R$0, todo mundo rachando aquela velha. Voltamos de van, cantando, brincando, estava super divertido. Mas não tinha R$1 no bolso. Quando eu cheguei em casa, eu lembro que era internet de escada, lembra? Aí meia-noite até 6 da manhã, não é isso? Meia-noite às 6. Eu entrava num site, como era o nome do site? O Golfinho, acho que era isso. Que era um site que tinha informações de oratória, PNL, coisas da mente, hipnose. Começava a estudar aquilo, comia aquilo. Aí eu chegava depois e falava assim para um colega na rua, deixa eu fazer uma coisa contigo. Eu via no livro, fazia e tinha resultado. Eu pensava, não é possível, muito fácil. Aí eu comecei a fazer isso, eu ia pra praia. E botava uma plaquinha assim, ó, hipnose grátis aqui, experimente o poder da sua mente. E começou a dar muito certo. Até que eu acabei entrando para esse mundo e não parei mais. Então foi tipo uns 2 anos sem parar, só procurando e vendo sobre isso. Devorando conhecimento. Sem parar. Meio que larguei tudo. Larguei todos os outros estudos. Largou a banda. Larguei tudo. A banda me dava muito problema. Eu tinha... o pessoal era muito largado nas coisas. Eu queria uma parada muito séria. Então, meio que larguei tudo. Larguei namorada, larguei tudo. Só vivi para aquilo. Até que uma pessoa me chamou para entrar em um local. Um local fechado. E basicamente seria uma troca. A troca seria, eu ensinaria o que eu sabia... Só que ele me viu fazendo e achou que eu já fazia 20 anos aquilo. E eu não fazia... Tipo uma sociedade secreta. E eu não fazia parada. 20 anos, né? Eu fazia pouco tempo. Só que a minha habilidade realmente parecia que eu fazia muitos anos. Você já tinha um dom desde pequeno. Exatamente, mas nem eu sabia daquilo. Aí ele falou assim, ó, seria como ensinar para algumas pessoas fechadas? Eu falei, claro. Ah, você cobra quanto? Eu falei, vou pensar e te falo. Ah, mas você já faz isso? Já faço. Não fazia nada, né? Mas você já deu várias aulas? Sim, bastante. Eu não tinha dado uma. Porque o cara achou surpreendente aquilo que eu estava fazendo. Ele falou, não, tem 5, 6 pessoas no máximo que queriam aprender, só que assim, uma coisa mais fechada. Então assim, sem câmera, sem nada. Aí eu fiquei meio preocupado com aquilo, né? Falei, pô, mas é o quê? Não, a gente vai te pagar muito bem. Eu lembro que na época ele ofereceu um valor para mim que eu não tinha recebido a minha vida inteira, né? Eu ganhava muito pouco. Na hora eu falei, sim, mas como é que funciona? Onde é? Aí eu acabei entrando nesse mundo, conheci essas pessoas, e essas pessoas abriram algumas portas para mim há 16 anos atrás, mais ou menos. Se a gente for pensar desde... Porque quando eu comecei com isso, eu já meio que fui chamado para isso. Parecia que a minha vida estava toda configurada para isso. E aí eu entrei e não saí mais. Hoje eu lidero uma escola de alta magia, que é uma sociedade discreta aqui no Brasil e em vários países, Alemanha, Itália, Espanha, Dinamarca, França, Portugal, em vários lugares, onde nós temos pessoas que estudam isso. Eu ensino esses estudos que eu já faço há mais de 15 anos. E uma forma de entrar para essa escola de alta magia através de você. É convite. Por você, você pode levar essa pessoa lá para dentro. Pode. Né? Normalmente todos são alunos de magnetismo que eu conheço. Então lá na hora a gente faz as técnicas, eu vejo a energia da pessoa, a gente trabalha com isso e faz o convite, a pessoa aceita ou não. Não é religião, não é doutrina, não é seita. A gente não bebe sangue, não mata animal, não mata virgem, até porque se matar virgem, imagina a dificuldade, né? Para encontrar uma. Então, a gente não existe nada disso. Tudo é coisa folclórica. A gente estuda coisas que normalmente não são faladas. Que basicamente a Igreja Católica sabe tudo. A Igreja tem conhecimento de todo esse material que vocês têm hoje, cara? Uhum. E como dominação ela esconde isso da sociedade. Exato. A Igreja Católica é a maior bruxaria que existe. Só que as pessoas... Quando a Igreja Católica, na época da Inquisição, matava todas aquelas mulheres cruelmente, as mulheres não tinham feito nada. Só estavam estudando. Falava, é bruxa. Queimava aquela mulher viva. E dizia, só para tu sentir um gostinho do que vai acontecer no inferno. Desde quando esse Deus faria isso com alguém? Se Deus é amor, como é que ele ia queimar alguém? Só que a Igreja Católica matava as pessoas. Isso é história, não é nem nada fechado. Isso é verdade. É. E ela jogava alguns livros também junto, para queimar. Só que esses livros eram livros vazios. Eram livros qualquer de teosofia, teologia. O verdadeiro livro que aquelas mulheres estudavam, a igreja ficou. E como é que eu sei? Porque eu e vários outros da Irmandade, nós temos acesso aos mesmos livros. E temos também na Irmandade pessoas que são alto clérigo na cristandade e na Igreja Católica. E isso tá tudo ok. O problema é que o mundo ele é todo desvirtuado, ele é todo fechado. Então, há muitos anos eu cheguei, tanto que meu Instagram até fala da Igreja Católica, eu não tenho muito... Eu fiz um vídeo falando da Igreja Católica, não dá mais. Tipo, o vídeo viralizou. Então, tive várias pessoas tentando me matar, né, no sentido que eu tava falando mal da Igreja Católica, mas na verdade eu não tava falando mal, eu tava explicando aquilo que a gente não tá acostumado a ver. Esconder uma coisa. O que eu não faço, eu não escondo, eu ensino para as pessoas terem liberdade. A Igreja Católica, ela esconde e ela segura. Na veste do Papa, nós temos vários símbolos alquímicos. Símbolo de alquimia. Uhum. Alquimia das bruxas. Alquimia de bruxo. Alquimia de feiticeiro. O que esses símbolos estão fazendo nas vestes do Papa? Já que a alquimia da bruxaria e bruxaria do demônio. Por que o padre está usando na roupa símbolos de bruxaria? É porque eles utilizam o dia a dia deles, não? Os ensinamentos que tem aí? Sim, mas não poderia usar, porque afinal de contas as bruxas, elas servem ao demônio. Sim. Então se eles queimaram as bruxas porque elas serviam ao demônio, por que eles estão usando as coisas que elas faziam? Então, são símbolos que fazem eles pegar as pessoas para eles. São símbolos de proteção, símbolos de força em massa. Então você acaba dominando. Símbolos de dominação. Isso, eu consigo dominar as pessoas. Só de forma inconsciente. Exatamente. Só que a minha missão, meu propósito, não é dominar. É tirar as pessoas da Matrix. Mas você acha que só eu acredito que só o alto clero dentro da igreja que sabe disso daí. Ou você acha que a igreja como um todo sabe de todos esses detalhes? Não, não. A igreja, ela entende muito de hipnose, ela sabe, eles estudam. Eu ensinei muito padre e pastor aqui do Brasil, principalmente os que estão na televisão. Principalmente na Record. Sério? Então, então por que eles tiveram aula comigo se tudo é o Espírito Santo? Não tinha necessidade. Não, né? É só o Espírito Santo descer e pronto. Porque não é tudo o Espírito Santo, né? Sim. A gente é enganado o tempo todo e a gente aceita porque é mais gostoso aceitar. E a gente pegar, ligar a televisão, ver o Netflix, comer, pedir um hambúrguer e seguir a vida. Eu não quero isso pra mim, decidi isso. Por isso que nesses anos todos eu fico divulgando a verdade e ensino para milhares de pessoas tantas coisas. As pessoas têm libertação. Deus não está na igreja, Deus está aqui, agora. Deus não pode estar num local. Deus tem que estar em todos os locais. Dentro de cada um de nós. Vou voltar pro hotel onde eu tô. Então Deus não tá. Então eu faço o quê? Eu durmo numa igreja hoje? Bom, tem que dormir numa igreja, porque eu quero dormir perto de Deus, estou preocupado em voltar. Não, Deus está o tempo todo com a gente, contanto que a gente saiba chegar a Ele. E para se chegar a Ele, não tem que pagar terreno no céu, porque nem existe isso. E eu não tenho que ter medo de Deus. Se eu fizer besteira, eu vou pro inferno. Um inferno que nem existe. Nem tá na Bíblia o inferno. Aí as pessoas... Você tem que estudar mais a Bíblia. Eu li 7 vezes a Bíblia. Você tem que estudar mais a Bíblia, o inferno tá lá. Não, meu querido. Você tem que aprender a ler a Bíblia da leitura original. A Bíblia foi escrita em hebraico, aramaico e grego. E não foi a Bíblia que escreveu. Pessoas escreveram vários fragmentos que se juntou e virou a Bíblia. Sim. A verdadeira escrita da Bíblia em hebraico, aramaico, não é exatamente a Bíblia que a gente lê. Eles mudaram. Foi modificada. Foi modificada, mas eu quero que bote o real. Aí você fala, como é que sabe o real? Tem um site que tem lá a tradução da Bíblia, hebraica, grega e aramaica. Só que será que você tem interesse de fazer isso? Não. Aí eu vou lá, tenho interesse e explico para as pessoas. Olha, dá uma olhada aí. Mas será que essa ainda é a realidade? Porque a gente ainda tem uma percepção de período, né? Aquele período era outro, totalmente diferente de hoje. A gente trazer aquelas escritas lá de trás para hoje... Que já são é uma adaptação. Tempos diferentes, já é uma adaptação, né? Realidades diferentes. Mas eu digo no sentido de, por exemplo, se você tem um texto que diz o nome do princípio do mundo, que seria Deus, que é um tetragrama, YHWH, está na Bíblia original. Em Salmos 83:18 diz assim, na Bíblia que a gente lê hoje. Pode ser qualquer Bíblia, evangélica, católica, tanto faz. Tá assim, ó. Para que todos saibam que tu, cujo nome és Senhor. Para que todos saibam que tu, cujo nome és o Altíssimo. Não está escrito isso. Então, escreva o que está lá. E o que está lá é, para que todos saibam que tu, cujo nome é YHWH. como esse nome só tem consoante, não tem vogal, ah, não dá para pronunciar. Então coloca senhor aí, não é senhor. YHWH significa Yod, Red, Vav, He, em hebraico. Já ouviram falar essa expressão? Não, não. Muita gente tatua isso. Yod, He, Vav, He. Isso, Yod, He, Vav, He. E o que significa essa expressão? Significa o nome de Deus. Então, por que não está escrito assim? Para que todos saibam que tu, cujo nome és Yod, He, Vav, He. Por que botaram Senhor? Porque sabe que Senhor, a gente abaixa a cabeça. Mas se você pronunciar Yod, He, Vav, He, tem muita força. Nu. Então é mais fácil. Eu sei a verdade, você não. Muda aí, bota Senhor aí para a galera não ter essa vibração, essa frequência da vida, não. Deixa pra gente. Aí chega o padre lá na igreja. Yod, He, Vav, He. As pessoas não sabem o que ele tá falando, mas eu sei. Ele tá falando que tá na Bíblia original. Só que ele não ensina pra ninguém. E por que ele não ensina pra ninguém? Porque quando ele fala isso, ele domina o cérebro. A nossa sinapse cerebral, ela fica meio tipo zumbi. Tem palavras que você fala que... Tem palavras que são arquétipos de muitos anos atrás, de milênios. O nosso início da humanidade provavelmente foi em hebraico. A língua original lá que todo mundo falava antigamente. Então, quando você pronuncia uma coisa em hebraico com uma força que foi falada por milênios e milênios e milênios, nossa, a gente traz isso no nosso DNA, nossa memória genética. É, dá uma sensação estranha, tipo um déjà vu, sabe? Acho que eu já vi essa parada. Sim. Às vezes você até já viu mesmo, só que você não sabia. Quem foi na igreja provavelmente viu, já ouviu isso aí. E aí quando você fala, pô, volta a memória... Perfeito. Não a memória genética ali, mas uma memória afetiva de alguma coisa que você já viveu realmente. Hoje a gente tem, como a ciência tenta mostrar hoje, a memória, uma espécie de memória genética. Exemplo, se a gente voltar, se a gente voltar a nossa árvore genealógica, vai parar em Adão e Eva, se tu não acredita, vai parar no macaco, não é isso? Uhum. Ou vai parar no Big Bang, ou num ET... Mas em alguma coisa vai parar, concordam? Tem que parar em algum lugar. Uhum. Temos teorias, né? Teoria da evolução, da criação, temos teorias. Claro. Mas vai parar em algum lugar. Então eu tenho uma árvore, não tenho? Então eu não carrego um pouco dessa árvore no meu corpo, no meu DNA? Sim. As nossas escolhas hoje talvez sejam por causa dessa árvore genealógica que a gente carrega. Isso a ciência hoje tenta mostrar, e está mostrando já, que realmente a gente tem padrão de comportamento, às vezes, que é do nosso tataravô, que está lá. A gente nem sabe de onde veio aquele comportamento. Então o magnetismo ele vem para trazer essa iluminação, trazer essa força. Você abre, você expande, o conhecimento vem, e as coisas começam a acontecer na tua vida. E o que a gente mais quer? Dinheiro. Poder, quando eu falo poder, é pra gente poder fazer as coisas que a gente quer. Prazer. E aí eu boto sexo, que é prazer. É traduzindo. Sexo, prazer. A ideia de prazer, tá? Aí, essa ideia do sexo pode entrar aqui. Viagem, conquistas, prazer com comida, com relação sexual. Você quer poder, porque você quer assim, pô, eu quero fazer isso. E tu quer conseguir fazer. E você quer o quê? Dinheiro. Porque o dinheiro, ele compra momentos de felicidade. Com base nisso tudo, como é que a gente consegue isso tudo ao mesmo tempo? Porque você ganha muito dinheiro. Mas será que você está bem com você mesmo? Às vezes, não. Aí como é que fica? O dinheiro tá atolando na conta, muito dinheiro. Mas a cabecinha, quando vai deitar, tá esquisitaça. Tá segurando um osso nas costas. Tá segurando um morto. Sabe, por exemplo, quem tem um relacionamento único com a sua mulher e não abre, por exemplo, certo? Hoje a gente tem relacionamento aberto. E tem pessoas que não abrem o relacionamento. Um acordo ali dos dois, correto? Perfeito. Aquele que não tem relacionamento aberto, a partir do momento que ele faz algo fora do casamento, mas o relacionamento não é aberto, a mulher dele não sabe. Quando esse homem ou essa mulher trai e volta para a cama, tanto o homem quanto a mulher, ele nunca vai estar bem, porque ele carrega um morto atrás das costas dele. Ele vai tapar com várias coisas, ele vai jogar muita coisa. Ele vai jogar que ele está cuidando dela, que ele está pagando as contas, ele vai fazer tudo, mas ele sente um peso. E por que a gente sente um peso? Porque a gente carrega o tempo todo um fardo e parece que não solta esse fardo. E esse fardo não é nosso? Ele não é nosso, mas ao mesmo tempo é nosso. Por que não é nosso? Não é nosso porque é uma energia. E ao mesmo tempo é nosso porque foi a gente que criou ele. Mas se a gente entende isso aí, a gente consegue se livrar dele? Consegue se livrar dele. Ou seja, a gente consegue se livrar das crenças limitantes desse fardo. Através do quê? De um processo energético. O processo energético não tem nada de folclórico, não tem nada, ah, meu Deus, anjinho, bolinha, não. Tudo é energia, logo a gente se configura energia para ela mudar o foco. Então ela muda o foco e a gente se sente muito melhor. Aí quando o dinheiro vier, a gente vai saber gastar e vai ser feliz. É um conjunto de coisas. Então, na época que eu era da favela, a gente chama de favela, né? Aqui acho que é quebrada comunidade. Mesmo. Comunidade, isso. Na época que eu era da comunidade, eu nunca tive muito o pensamento em dinheiro, que para mim era utópico. Eu queria o quê? Ter dinheiro para pagar as contas, mas não tinha muito pensamento. O meu grande sonho era eu ter um Fiat Uno. Mas aquele antigo, um antigão. Quadrado. O quadrado. O segundo sonho foi o Ford Car, mas o antigão. Uhum. Não tive nenhum dos dois, porque eu não tive nem condição de ter esses dois carros. Só que era meu sonho. Eu falei, não, isso aqui se eu conseguir eu já estou feliz pra caramba. Então, o que eu entendo hoje? Eu entendo que hoje, mesmo que minha situação financeira tenha mudado drasticamente, eu ainda continuo aquela mesma pessoa, que é sentindo que no final não somos nada se não tivermos literalmente Deus. E Deus não é essa coisa que é pregada. Deus não é Jesus, não é nada disso. É realmente sentir que a gente faz parte do todo. É realmente perceber as coisas. E às vezes a gente vive só para o carnal. Para sexo, para poder, para dinheiro, para prazeres, etc. Mas a energia, né, ela é espiritual, então. E essa energia, então, é Deus, essa que a gente encontra. Exatamente. Se a gente tem energia e a energia ela é espiritual, então a energia é Deus. Se a pessoa pensa que Deus é um homem barbudo, tanto faz. Se é uma bola de energia, se é o planeta, se é a estrela. Mas a energia é Deus. Então, na hora que a gente faz sexo, tem Deus. Só que se eu faço sexo apenas para gozar, ou seja, penetração, metralhadora, gozou. Bem robótico. A gente não sente a verdadeira energia. A gente só tá ali gozando porque a gente quer relaxar. Porque a gente foi doutrinado assim, porque meu pai falou isso, porque o filme pornô faz isso. O que nós três aqui somos homens. Uhum. Eu fui viciado extremamente em filme pornô. Nossa, sem parar. Eu cheguei a me masturbar 11 vezes por dia. Caraca, você era magrinho na época, mano. E a masturbação é um problema? Hoje você vê isso como um problema? Problema eu acho muito pesado, eu não vejo. Eu vejo como algo que a gente... Desperdício de energia? Acho total desperdício de energia, porque quando a gente se masturba, a gente quer relaxar. Se a gente quer relaxar, porque você tá ansioso. Então cura a tua ansiedade, que tu vai perceber que tu segura energia e tu, em vez de se masturbar, tu cria várias paradas. Tu cria mais dinheiro, tu resolve outros problemas. Eu não estou falando que você não vai deixar de ter relação sexual. Tem que ter. Mas a masturbação que a gente faz hoje, que é o tempo todo jogando fora, depois que a gente se masturba, qual é a sensação? Você tem vontade assim, ah, agora eu acho que eu vou fazer agachamento na academia. Nunca. Você perdeu toda a sua energia. Perdeu sua energia. Então quer dizer que a gente não deve fazer? Não. Isso não existe que não deve fazer. O que existe é, será que não vale a pena tu segurar, pegar essa energia e criar outra parada? Vai criar mais dinheiro, vai criar mais insight, vai fazer outras coisas. Aí depois você vai lá, naquele final de tudo que você realizou, você pode pegar essa energia do orgasmo e transformar em outra coisa. Aí entra uma matéria que eu ensino no módulo 4, que é magia sexual. Que é você ter vários orgasmos, homens e mulheres, até mesmo sem ter ejaculação. Caramba! Já ouvi falar disso aí. Eu já vi. O homem pode ter múltiplos orgasmos, né? Eu tenho múltiplos orgasmos. A mulher também, mano. A mulher também, só que a gente, sim, homem, quer que a mulher tenha, né? Isso. É. Só que pra gente, a gente... Ah, quando ela acabar, tudo, ela tiver, eu vou lá e faço o meu, né? Assim? Uhum. É. Normal, a gente homem é assim. É, gente, é. Agora, se eu te dissesse, tu consegue ter múltiplos orgasmos, e nesses múltiplos orgasmos, tu consegue projetar a tua mente para aquilo que tu quer. Ou seja, o sexo para de ser sexo e ele vira algo maior. Então, por exemplo, eu já lancei algumas coisas, né? Livros, algumas coisas assim. Então, cada lançamento que eu fiz, antes eu tinha relação sexual e projetava na relação sexual o que eu queria. Então eu puxava essa energia e na hora que eu chegasse no mais alto dessa energia, eu via a coisa que eu queria. E aí o que acontecia no dia seguinte era o lançamento. E eu arrebentava. Até hoje eu faço isso. Eu vivo assim. Sério? Dá pra você enxergar... Naquele momento. Nu. Porque aí faz sentido. Hoje eu não faço mais sexo, né, há anos, para apenas relaxar. Porque se eu quero relaxar, porque eu tô cansado. Então qual é o correto? Vai dormir. Sim. Só que não, a gente quer dar aquela gozada antes, porque a gente foi doutrinado, sim. Porque quando você tem aquela gozada, o que que gera? Aquela dopamina, aquela sensação de bem-estar. O TikTok. TikTok, 15 segundos. Aquela, vem uma bunda na cara, né? Entra no TikTok, tem uma bunda. Aí vem a garota dançando, né? Quando aquela garota tá dançando, você já para pra perceber? Ela tá dançando, tu fica olhando aquilo, tu vai pro próximo, tem outra garota. Tu vai pro próximo, tem outra garota. O cérebro, ele dá pico de dopamina em 15 segundos. O TikTok, ele entendeu isso e criou o TikTok, por isso que ele é tão famoso. Fez o algoritmo deles. Para mais. Cara, mas eu vou te falar, hein? Essa parada de fazer o sexo pra relaxar, de dormir e tal. Beleza. Se eu consigo ter esse controle emocional para mim ter orgasmos múltiplos, né? E o que para mim ia ser um prazer muito maior, aí todo dia antes de dormir eu vou querer relaxar mais ainda. Eu vou fazer muito mais sexo. Sim. Não é relaxar. Não é relaxar. Você vai fazer mais sexo para criar mais coisa. Isso. Porque tu fala assim, caramba, vai ser mais prazeroso ainda do que relaxar, entendeu? Exatamente, porque você vai perceber assim, caramba, agora... Ó, tu vai pensar assim, hoje será que eu vou fazer sexo? Ah, acho que eu vou. Vamos lá, deixa eu pensar aqui. Durante o dia, se rolar, eu vou direcionar para isso aqui. Você não fala com ninguém, tu só pensa. Uhum. Aí, claro, você tem técnica, tem coisas que a gente tem que... Mas ensinar. Aí esse sexo é sem ejaculação? Pode ejacular se quiser. Pode ejacular? Pode. E mesmo assim, múltiplos prazeres. Múltiplos prazeres e principalmente, você vai pegar todos os prazeres e vai levar para o que você quer. Não sei. Por exemplo, trabalha com o quê? Ah, eu sou empresário e tenho vários funcionários e quero estender mais a minha empresa para tal coisa. O que está faltando? Ah, está faltando uma situação que está difícil de resolver. Faz o sexo, faz a projeção toda. E a probabilidade de resolver é 90%. Mano, eu vou te falar, se eu entrar, resolver o problema da empresa durante o sexo. A mulher vai falar assim, não, mano, você desmaiou, tem 20 anos, você tá pensando, que problema é esse da empresa que não resolve? Que até eu consegui enxergar o final do problema. E todos os seus alunos hoje conseguem colocar isso em prática. Exatamente. Por exemplo, eu tô dando esse final de semana o módulo 5. Esse módulo, que é magia sexual, foi o 4, foi 2 meses atrás. 2 meses atrás. 2 meses. Tá todo mundo no 5, por quê? Já tá... Não, é no 4 porque... eles já projetaram que eles iam pro 5. Não, mas pensa comigo, eles fizeram o módulo 1, o módulo 2, o módulo 3, o módulo 4, estão no módulo 5. Por que que eles continuam fazendo o curso? Claro, com certeza. Ué. Tem que funcionar. Funciona, porque se não funcionasse, a pessoa no primeiro já saía. Uhum. E as turmas ficam lotadas em todos os módulos. Porque acontece, não é uma questão tipo assim, ah, esse cara aí tá inventando. Pô, então pergunta, vai lá no Instagram, pergunta todo mundo lá. E mano, você consegue despertar isso em todas as pessoas. Todas as pessoas, agora é claro. Até quem tem problema sexual, desculpa te cortar. Assim, não, né? Não, claro que não. O cara tem disfunção erétil, ejaculação precoce. Aí a gente vai trabalhar aquele problema, resolver o problema, aí ele vai para aquela expansão da magia sexual. Uhum. O 4 é a magia sexual. O que é o primeiro módulo? O primeiro módulo você aprende o magnetismo e a fascinação. Como que você utiliza o teu olhar? Como que você como que você entende as energias, como que você faz algo, por exemplo. Como que você acaba com a procrastinação? Com a ansiedade, com o estresse, com medo, com trauma, com a fobia. Pô, procrastinar é um negócio foda pra caralho, né? Porque a gente sempre tá deixando pra depois. E a gente nunca conclui nada. Mas às vezes é inconsciente esse negócio. Sim. Ou às vezes o cara até tem consciência, mas ele não consegue, velho, sair disso aí. Então, mas tem que sair, né? Afinal de contas, independente do que cada um acredite, o Rodrigo, o Roberto e o Fernando carnalmente agora a gente só tem essa vida, né? O que vai acontecer depois, nem me importo. Eu tenho que me importar agora. Então, se ela é rápida, eu tenho que dar um jeito. Eu tenho que resolver. Por exemplo, se eu procrastinasse, eu estaria ainda na comunidade. Sim. Você nem estaria aqui, né, velho? Não estaria aqui, ninguém saberia, nada teria acontecido. Agora, eu colocava na minha cabeça que eu não pertencia àquele lugar, aquilo não era pra mim, não era o que eu queria pra minha vida. Eu não queria acabar numa roda de samba no meio da esquina de um bar, comendo um churrasco com uma cerveja de R$1 e todo mundo rindo com 50 filhos. E eu não queria aquilo pra mim. E cada um tem um direito. Ah, tem gente que lá quer, beleza. 50 filhos, cerveja de R$1, chorando lá, vendo, comendo angu com arroz, que é o que eu comia. Mas eu falava, não quero ficar comendo angu. Eu odeio angu. Eu não consigo nem ver angu hoje em dia. Eu comia era arroz e salsicha, ou macarrão com salsicha, ou miojo o tempo todo. Não aguento nem ver isso, nem como mais isso. Coca-Cola era no fim de semana quando tinha dinheiro. Eu falei, eu não quero isso pra mim. Isso não é vida pra mim, isso não é viver. Pra mim. Então eu movi as coisas sem saber que ia ter esse fim. Que fim? De ser quem eu sou hoje, essas coisas todas. Não sabia. Não sabia. Simplesmente é. Então, a coisa acontece muito rápido. Eu fiz um podcast lá em Balneário, no Boteco do Will, e eles fizeram um corte. Aí esse corte aí deu... Tá dando agora 5 milhões. Eu vi. É. Virou uma polêmica, né? Viralizou 5 milhões. Ritalina versus maconha. E aí é óbvio, tu pega um corte que eles fizeram de propósito, não dá nem pra entender direito, né? O papo foi longo e o corte foi proposital. O corte sempre é proposital, né? Pra chamar atenção. E o que eu digo ali, sempre? Maconha não é cura. Rivotril, Ritalina, qualquer remédio não é cura. Experimenta tomar e depois para. Sim. Vai lá. Sabe o que é Venvanse? A onda do momento? É a anfetamina da farmácia. É a anfetamina com receita médica. Você toma Venvanse e tu fica assim, né? Tipo, tu estuda, tu tem uma cabeça maravilhosa. Nossa, R$700 a caixa. Farmácia, de boa, só ter a receita. Bem fácil comprar. Você acha que a gente consegue se livrar de tudo isso daí? Para de tomar. Tomar Venvanse e vira super-homem. Dependência. Para de tomar Venvanse e depressão. Então, Venvanse não é cura. Eu tenho que saber ler e estudar e gerar uma conexão e ter um foco alto sem remédio. Eu não digo que o remédio está errado. O remédio ele tem que ser usado como paliativo para uma situação. Mas ele não pode ser a cura de nada. Não pode. A maconha, ficar fumando maconha o tempo todo também não é cura. Você está fumando porque você gosta, show de bola, mas não é cura de nada. Tem alguns amigos que às vezes fumam maconha e falam, tá fumando por quê? Ah, quero relaxar um pouco. Tá vendo? Tá errado. Se quer relaxar, tu tem um problema. Aí tu vai para maconha. É, como CBD tem sido utilizado para resolver alguns problemas sérios. Perfeito. Né? Aí quando é ligado para isso, poxa, a gente vê aí vários produtos sendo usados para coisas interessantes. Mas hoje em dia a gente sabe que a galera pega a maconha. A maconha é recreativa. É recreativo. Não está preocupado muito com... Por exemplo, usaram CBD, tudo isso em gente com mal de Parkinson. Nossa, foi lindo. Sim, sim. A pessoa ficou tranquila. Foi lindo ver. Olha que lindo. Agora, a gente não faz isso, né? Ai, eu tô querendo usar isso para tentar resolver uma situação minha. Não. A gente quer relaxar, ficar lá do loucão, porque a gente quer sair da realidade. Pois é. Mas você acha que o relaxamento ele é um problema, assim? Ou em algum momento a gente deve relaxar mesmo? Acho que a gente deve ficar o tempo todo? Nem pensar. Precisamos relaxar, senão vai todo mundo morrer. Agora, quando a gente recorre para maconha, por exemplo, qualquer outra droga, eu viro dependente. Então, eu nunca vou ser feliz ou nunca vou relaxar se eu não tiver aquele remédio ou a maconha. Gente, maconha não é um problema. E nenhum remédio. O problema é quando a maconha vira a solução, porque eu tenho muita ansiedade. Aí, sem maconha, o que eu fico? Maluco. Aí eu fico fumando maconha o tempo todo. Sim. Aí não é legal. Então o que eu deveria fazer? Resolva minha ansiedade. Vamos entender. O que é ansiedade? Excesso do quê? Futuro ou passado? Futuro. Então tem alguma coisa errada na tua vida que tu não para de pensar no amanhã. Tá sentindo a mesa aqui? Tá sentindo o copo? Isso aqui é presente. O que é depressão? É excesso do quê? Cara, eu tô sentindo até outra coisa. Eu tô sentindo uma energia aqui na mesa, aqui, tremendo assim, maluco. Sério mesmo. Pô, você passa essa energia ou você que tá passando energia aqui? Sim. Se eu toco, eu coloco a intenção nos meus dedos, tudo vibra. Isso aqui é átomo, tudo, né? Tudo vibra. Aí você, eu falei, você tem uma sensibilidade boa, vocês têm uma sensibilidade muito boa, você sente, ah, todo mundo sente. Só que é óbvio, vai ter gente, se você estiver aqui ouvindo música, zoando, bebendo, fumando, você não vai ter uma percepção clara. Agora, se você está aqui, os dois, vocês dois estão totalmente presentes. Vocês não estão voando. Conectado, exatamente. Cara, mas então, de onde você aprendeu a passar essa energia? É isso, estudo todo no magnetismo. Todos esses registros, Roberto, vêm lá do Egito Antigo que a gente tem. Uhum. Então o faraó já fazia isso. Ele se denominava o Ra, Deus Sol, ele se denominava a grande deidade. Então ele estudava isso porque ele queria ser literalmente um deus, que as pessoas adorassem ele. Uhum. Hoje a gente entende tudo isso como uma ciência. Putz, dá para sentir isso. Imagina se apertar a mão de alguém com essa vibração. Imagina beijar alguém com essa vibração. Imagina fechar uma conta com essa vibração. A probabilidade vai estar mais com quem? Contigo ou com outra pessoa? Com você. Então, o grande segredo é entender que tudo é energia, não tem charlatanismo, não tem nada. Esses filmes de Hollywood hoje, quais são os grandes filmes de Hollywood que estão fazendo sucesso toda hora tem no cinema? É filme de quê? Tá tendo toda hora. É de magia, é da... Magia Marvel, DC... É, eu ia falar ou de magia ou de herói. É Thor, Homem-Aranha, não é isso? Uhum. Não para, né? E lota o cinema? Total, opa! Recorde de bilheteria. Por quê? Isso é uma grande mentira. Porque todo mundo quer ser um super-herói. Todo mundo quer ter magia. Então chama atenção. Pô, mas aí você faz magnetismo, eu já fico bugado, porque eu vejo magnetismo, eu lembro bem do Magneto. E o Magneto é o mais poderoso. É o mais poderoso. Eu tinha esse apelido, né? Magneto do X-Men. Sério? Tinha esse apelido? Nós chamávamos de Magneto. Ih, apelido meu. Mestre dos Magos do Caverna do Dragão. Magneto, Ragnar, Lothbrok, só tem uns nomes. O Ragnar. Constantine. Constantine também. Keanu Reeves, porque eles precisavam de demônio. Pois você consegue... Existe essa parada do demônio de você mexer e tirar um... Eu passei alguns anos como exorcista. Sério? Tirando... Ah, mas você falou que não existe inferno, pô. Inferno não existe. Mas demônio existe? Inferno é uma coisa. Inferno é um local cheio de fogo que queima a pessoa. Não existe. Sim. Agora, pensa comigo. Energia existe? Existe. Sim. Então pensa, se existe, vamos pensar, se existe espírito, espírito é energia. Isso. Energia existe. Energia ruim, no caso. Perfeito. Uma energia ruim, vulgo demônio. Uma energia boa, vulgo anjo. Não é, mas é só pra gente ter uma ideia. Tá. Então, antigamente, eu não faço mais, eu não faço porque não tenho mais saúde para isso, estou em outros momentos, mas antigamente eu passei alguns anos fazendo exorcismo. E o que era isso? Era uma mãe, pessoas de algum lugar, comunidade. Olha, minha filha está estranha, já fui em tudo quanto é lugar, o padre não resolveu, ninguém resolveu, o médico não resolveu, o remédio não resolveu, o psiquiatra não resolveu. Me falaram que você consegue fazer algumas coisas, você pode viver lá? Posso. Chegava lá, a garota estava grunhindo sozinha, estava escrevendo na parede, estava arranhando o negócio. Nunca vi flutuar, tá, gente? Não, mas isso aí já é assombrado. Flutuar não, andar pela parede não, sabe? Essas coisas os filmes de Hollywood também exageram um pouco. Mas ela fazendo movimentos estranhos, algumas coisas assim. E aí a gente fazia um trabalho... que a gente trabalha com símbolos, arquétipos, línguas, como aramaico, latim, algumas coisas assim, que a gente fala e nesse momento a gente busca ver a reação daquela menina, daquela pessoa. Normalmente, quando tem alguma coisa muito forte, energeticamente falando... Te responde. Às vezes nem responde, Rodrigo, mas age de uma maneira muito absurda. Então a pessoa piora, ela começa a se debater, ela começa a se machucar. Aí a gente tem que segurar a pessoa, porque ela pode se machucar e isso pode dar um problema, imagina, né? Ela com unha grande se machucando, ela pode se ferir. Aí tem que segurar a pessoa pela questão física dela, Pra manter, por isso que você fala que não tem saúde pra isso? Ou te desgastava de outra forma? Demais, e foram muitos anos. Baixava sua energia, sim? Muito. Aí depois a gente tem que fazer alguns trabalhos pra subir energia. Só que eu fiz por muitos anos e agora o propósito, a missão é outra coisa. Então eu não... Não é que eu não faça. Ano passado eu fiz uma. Mas então esse negócio existe até hoje, assim. Tem gente que precisa disso, né? Precisa, existe. Você acha que tem muita gente que está internada aí e o problema é esse? Se você quer minha opinião sobre isso, eu acredito que 70% das pessoas do manicômio não são culpadas e não são loucas. É só... 70%? É. Que ficam vendo coisas, etc. Cara, é minha opinião. Um aluno seu que faz, né, aprende os passos, ele consegue fazer um exorcismo desse? Não, aí tem que se especializar em exorcismo. Tem que entender de latim, de aramaico, as línguas mais antigas que eram usadas para ver se a pessoa reagia ou não àquilo. É uma história bem longa, né? Porque não é filme de Hollywood, mas ao mesmo tempo é uma situação muito pesada. É muito ruim. O clima é horroroso. A sensação é podre. Às vezes o cheiro, o ambiente. Você volta para casa estranho. Tudo esquisito. Né? Porque é uma energia muito ruim. Eu tava pensando nisso agora. Tipo assim, a hora que você tira essa parada, velho. Como que você chega em casa depois? Tipo, se você... Né? Às vezes é até perigoso você levar isso com você. Destruído, nunca, na verdade, nunca volta para casa com isso. Você deve fazer algumas limpezas que a gente faz, né, com a gente mesmo, para evitar o máximo não acontecer. E o ideal nesses casos é ainda passar 2, 3 dias fora de casa, dormindo no hotel, em algum lugar, até ter certeza que você está bem. Ele chega a te atacar fisicamente. Que louco isso aí, velho. Porque a energia você consegue controlar, mas e a parte física? Então, aí você vai ter que controlar a energia para controlar a parte física, para controlar tudo. E às vezes essas pessoas, elas têm muita força. Muita força. Uma força sobre-humana. Tem catalepsia, fica letárgico, fica de tudo quanto é maneira. Então, normalmente tem que estar muito preparado para isso. Eles, geralmente eles chamam a igreja para fazer o exorcismo. Normalmente... Né? O padre exorcista. O padre vai, avalia... Mas os padres dessas congregações atuais, eles não... Tem um padre exorcista mesmo, né? É, aí os padres normais vão e tentam. Aí eles vão lá e falam, em nome de Jesus, etc. Sempre usam isso. Quando não sai assim, que basicamente nunca sai, dessa maneira, aí eles têm que mandar uma carta para a arquidiocese, para pedir um padre exorcista, alguém com capacitação. O Vaticano aprova e tal. É, se for uma coisa muito desse nível, o Vaticano aprova. Em Roma, por exemplo, Roma tem casos de exorcismos absurdos. Eu participei já de um. Eu fui convidado. Fui como convidado para assistir. Sério? É um espírito, uma energia mais forte que o convencional. É uma energia assim, muito surreal e ninguém consegue explicar. Ela consegue mexer as coisas que estão em torno dela, vamos pensar numa mesa. O que eu tive de experiência foi um rapaz que estava na Itália. Eu fui chamado, eu não fui o exorcista, eu fui chamado para participar. Basicamente é como se fosse o ajudante, traduzindo. Eu sei que a situação estava muito absurda entre o padre, o ajudante do padre, e eu que estava ali apenas como qual é a palavra? O observador. É um observador visitante. E aí o menino chegou e fez um movimento tão rápido, que deu um berro tão grande, e um movimento tão rápido com a mão, que ele fez esse movimento, a porta que estava ali, ela fez assim, fechou. Mas não tinha vento, não tinha nada. Então, naquele momento, a tensão ela é grande. Claro que não foi para nada tão grandioso assim, ficou naquilo ali. Só que a gente viu que existia uma força muito grande acontecendo ali. Não era um vento que ele fez aquilo, bateu certinho com o vento. Não, não foi nada disso. Mas foi resolvido. A situação lá foi resolvida, foi controlada. E você consegue sentir energia dos lugares assim? Tem gente que fala que, pô, esse lugar tá com energia ruim. Dá pra sentir sim. Na verdade, né, às vezes a gente faz muito folclore com respeito a isso. Mas assim, se o lugar tá pesado ou não. Basicamente, o que ocorre naquele lugar? Quem são as pessoas? Às vezes é um casal que briga o tempo todo. Às vezes já teve maldade ali. Então a energia fica densa, né? E aí você sente essa energia. Sinto. Não é que tem, tipo, demôniozinho voando, igual filme. Não, não é isso. Tá, tá. Energia é densa, é pesada. Vocês já sentiram isso em algum lugar? Esse lugar aqui é meio estranho. Nunca sentiram? É, eles falam que... Já falaram pra gente que, tipo, lugar que tem uma morte, assim... Já teve um pessoal que cuida de cena de morte aqui no podcast. E falaram, pô, tem uma energia pesada naquele lugar. Imagina um necrotério, dependendo da situação, aquela situação toda. Ah, mas coitado. Não, sim. Mas pessoas que morreram assassinadas, decapitadas. É. Imagina a energia. Ela não morreu dormindo. Essa que morreu dormindo, ok. Sim. Mas aquela que foi decapitada. A última coisa que ela viu foi uma espada. Na favela, por exemplo, os caras tinham sabre. Pô, os caras tinham kataná. Uhum. Kataná é aquela espada samurai. Sim. Pra que tem kataná? Pra cortar a cabeça. Eu já vi uma cabeça numa bandeja cheia de fruta na esquina de onde eu morava e no muro escrito assim, dedo duro, não dedura mais. Cortaram a cabeça do cara. Caraca. Isso é real, não é mentira, não é filme. Então imagina se a pessoa foi pro necrotério, só a cabeça solta e o corpo. Imagina a energia daquilo ali. Ah, tá morto, mas foi morto como? Quando ele morre, a energia sai do corpo. Num caso desse, que ele, às vezes uma morte muito rápida, a energia fica lá tentando acompanhar o corpo. Aí que fica a questão toda, a energia fica presa, né? Porque houve uma morte não, abre aspas. Aquela morte autorizada, a gente chama assim, aquela morte que a pessoa morreu, estava dormindo, já estava meio que esperando aquilo. Agora uma morte de um assalto. A energia se esvai. Exatamente. Nessa natural. Ela vai naturalmente. Agora, quando é uma morte que você não espera, por exemplo, esse cara, sei lá, dedo duro estava escrito, ou estava devendo droga, sei lá o quê. Que negócio de pneu. Que negócio é super real. Micro-ondas? Micro-ondas. A pessoa está devendo, coloca os pneus em cima da pessoa, eles jogam lá uísque, eles jogam álcool, jogam tudo, tacam fogo e ficam ali rindo, bebendo, fumando e sacaneando. E a pessoa está sendo queimada viva. Eu ia te perguntar... isso é surreal, mano. Eu ia te perguntar até de motel, assim. A gente estava trocando ideia esses dias para trás e a pessoa falou, cara... Motel tem uma energia muito ruim ali, mano. Você acredita nisso também? Não acredito, tenho certeza. Você sente essa parada? Tenho. Eu já fui, quando eu era mais novo, eu ia muito para motel, aquelas coisas de namorado. Namoradinha, ficava ali, tava namorando, então tinha aquela coisa. Mas a gente não tinha percepção hoje total. Porque ali acontecem muitas coisas que ninguém sabe. Então a energia ela é densa. A gente não liga muito para isso, né? Ah, é bobeira, eu quero é transar. Só que a gente não entende que é muito além disso. Que isso pode afetar a gente. Pode afetar você. Ah, então quer dizer que eu não vou fazer nada? Claro que você vai fazer, pô. Vai pra tua cama, vai no teu lugar mais tranquilo. Agora, às vezes, determinados locais pode atrapalhar a tua vida, sim. E você que não percebe. É igual o sexo. Se você sai transando com qualquer mulher, cara, o sexo é o momento mais forte de ligação. Tu transa com uma garota cheia de problema. Beleza? Depressiva, toma remédio, cheio de problema, problema mental, tudo. Tu não sabe, né? Pega na balada, aí, porta não. Que é o que mais acontece hoje, né? Nossa, o tempo todo, né? Aí teve sexo com a garota. No dia seguinte, tu tá estranho. Nossa. Ai, tô esquisitão, cara. Acho que eu bebi muito ontem. Aí vai culpar a bebida, vai culpar tudo. E não é. Às vezes nem é no dia seguinte, é na hora que você acorda. Na hora que você acorda, você já... Pro lado, tá assim, maldita, vai embora. Tipo, what the fuck, né? Mas não tem esse rolê? Tem uma galera que pega a mina assim e come lá, de repente olha pro lado e arrepende de tudo, assim, ou nem é que arrepende, quer vazar daquilo ali, né? E por que quer vazar? Porque fez de forma errada, né? Pegou um buraco ali, quis jogar, a gente chama, né, tipo um saco de esperma, né? Olhou a mulher como um saco de esperma, quis jogar, relaxar e quis seguir a vida. O que acontece? Quando ele fez a ligação pênis e vagina, filho, a energia dela foi pro falo. Então, se essa mulher tá cheia de problema, você pega um pouco. Não existe camisinha energética. Energia. Cara, e como é que você escolhe uma mina assim, massa, assim? Você... Na verdade... É uma construção isso aí? Não é tipo assim, imagina, né? Então, 3 meses vendo, 6 meses, 1 ano depois... Vamos ter uma relação sexual. Não. A gente tem que saber no mínimo, quem é a pessoa, como é que ela vibra, quem é essa menina? É uma garota aí que acabou de ficar com um cara, tá com outro, tá cheia de depressão, tá chorando, tá o tempo todo. O que que ela vai carregar pra você? Então assim, essa garota, ela precisa de ajuda. E você talvez também precise de ajuda. Então seria mais interessante você ter alguém, uma mulher talvez, mais de alto valor, para você ter essa relação sexual e evitar todo esse problema. De novo, não estou dizendo que não vai ter relação sexual. E sim tem que avaliar um pouquinho. Porque do jeito que tá hoje, cara, tá todo mundo transando. Antes você não pegar. Nossa, tá todo mundo transando com todo mundo. E aí o que acontece? A conta vem. E eu não tô falando que não deva ter sexo. Ao contrário, tem que ter. Eu ensino magia sexual. Mas com alguém, no mínimo, literalmente, bem. Você conversa com a garota em um minuto, tu descobre que a garota tá toda cheia de problema, tá doente, tá sofrendo, tá isso, tá aquilo outro. A probabilidade de ela te passar isso tudo. Mas é foda. Não tá te passando DST. Ela está te passando vários problemas emocionais e energéticos. Então não vale a pena. Por isso que muitos homens têm essa ressaca. Às vezes no dia seguinte ou depois do sexo, tu não quer nem olhar para a cara da garota. Porque a garota tem uma energia ruim. Mas você, como é carnal, quis o tempo todo só o prazer, não percebeu. Quando o prazer acabou, tu falou, nossa, o que eu tô fazendo aqui? Aí tu quer vazar. E aí, nem aqui... deve dar certo, tipo, esse ápice da... Que o ápice não. É a visão que você tem, é isso mesmo? Aí como é que você vai ter o ápice da visão se aquela pessoa não combina contigo? Pois é, o ápice no sexo é a visão de algo que você quer enxergar depois? Seria isso com algumas coisas que a gente faz no corpo para ativar alguns pontos, igual eu falei que aqui tem um ponto. Uhum. Alguns pontos no corpo ativam essa energia sexual, sim, e aí você vê o que você quer. Após tudo isso sendo feito. Aí sim faz sentido. Agora, para eu chegar nesse ápice... Se for uma garota que não tá batendo, sabe? Se eu só quero gozar, não vai rolar essa magia sexual. E eu não tenho que... Ah, então tem que dizer que só faz com quem você se apaixona ou não. Dá pra fazer com uma garota que você não vai nem namorar. Mas que pelo menos ela esteja na mesma vibração que você. Seja uma garota, uma mulher bacana, que esteja ali. Só que hoje o homem tá direto em qualquer um. E isso pode atrapalhar algumas coisas que ele quer fazer na vida. Cara, se o cara for lá e fizer... Tá falando só de energia, eu pirei no negócio aqui. Porque hoje você tem tipo, umas acupuntura que você faz e você falou de pontos específicos que são bem determinantes para diversas situações. Você tem uma acupuntura hoje que você coloca ímã na parada, não é? De resolver isso aí. Então você controla a energia, às vezes, com a acupuntura. Não é possível isso? É possível. A acupuntura ela trabalha também pontos, só que o problema é que assim... É, não dá pra fazer sexo cheio de agulha, né? Ia ser esquisitão, né? Já viu Hellraiser? Não, caralho. Já viu? Já. Pinkhead. Hellraiser? É isso aí. Imagina transar com Hellraiser. Não rola, né? Não dá. Eu prefiro sem sexo. Hellraiser não dá. Então, assim, concordo com você. A acupuntura, a ideia é trabalhar os pontos no corpo, os centros, para que esses pontos sejam ativados e você liberte alguma coisa, uma emoção, uma sensação, uma energia. Mas também dá para fazer sem agulha, exatamente, com os pontos, com a forma que toca. A mulher tem um jeito que toca, o homem tem um jeito que toca. Por exemplo, na minha formação, eu pego um cara ali, eu sou hétero, mas eu pego um cara ali e faço no cara. Eu consigo fazer o cara sentir todo o prazer que ele nunca nem sentiu com a mulher dele. Sério? Aham, só viu meus vídeos. Só no toque. Eu vi também. É aquilo lá, aquela parada que você faz aqui. Tocando, exatamente, tocando. E a pessoa sente. Porque o orgasmo não é homem nem mulher. O orgasmo não tem sexo. Sim. A gente que acha que é. Ah, não, eu só tenho orgasmo com mulher. Não, tem homem hétero tendo orgasmo se eu fizer. Porque não tem nada a ver com sexualidade. Tem a ver com a força da energia sexual. E aí que é uma coisa incrível. A força é tão grande que cria. É o que eu falei pra vocês. Eu sou um cara que tem uma energia sexual muito alta, então eu sou bem dependente, no bom sentido, da relação sexual. Só que pra mim, ela tem que ter sentido. Não é pra gozar e dormir. Isso afeta, essa energia afeta na testosterona também? Totalmente. Ela eleva o nível da testosterona? Eleva o nível, porque você fica com mais libido, com mais energia. Por exemplo, você pode injetar testosterona. Mede testosterona, vai no médico, compra na farmácia, pega com alguém. Todo mundo tem acesso hoje. Coloca testosterona, aumenta o teu nível lá. Mas muita gente que tem testosterona alta não necessariamente tem essa energia. Se fosse assim, qualquer fisiculturista seria o cara, né? É, quando é manipulado é uma merda depois. Perfeito, né? Você falou tudo. Manipulado, a gente tá trabalhando de coisa nossa. Uhum. Agora, veio de um frasco e entrou, aí é uma coisa externa. É igual o que eu falei da maconha. O problema não é a maconha. O problema é quando eu quero que a maconha resolva o meu problema. Aí virou um problema. Então a maconha não é um problema. Agora, quando eu quero que ela resolva o problema, é um problema. A testosterona injetada não é um problema. Agora, quando eu quero que ela resolva um problema de fraqueza, de cansaço, é que a minha energia está baixa. Então não é melhor eu elevar a minha energia? E depois sim, não, eu posso tomar testosterona, estou numa idade tal, preciso repor, beleza. Repor é uma coisa, né? Sim, o cara toma lá de 21 em 21 dias, mas hoje a garotada toma 1, 2, 3, 4 vezes por semana. Essa parada tem tudo a ver com frequência, esse negócio de frequência é muito foda. Pô, a gente começou a trocar ideia através do Thiagão, né, do Red Pill. Acho que foi através dele que a gente se conheceu. Acho que foi o Schultz, eu fiz com ele. Que ele teve aqui, eu vi que você fez com ele e tal. Tem uma galera mais extremista do Red Pill que os caras são totalmente contra ter relacionamento. Os caras preferem pagar um GP mesmo, assim, sabe? Que é os extremistas. Pô, esses caras estão todo fodidos na energia, né? Infelizmente, sim. Aí talvez venham os haters, as pessoas falando, mas infelizmente sim. A partir do momento... Não, mas se a garota estiver feliz... Dando por grana lá? Não, tá bom. Eu digo cara... Pô, profissional ela, mano. Não, eu digo cara, se você tá pagando por sexo, pensa comigo, será que não tem alguma coisa errada contigo? A gente precisa pagar pra sexo? Então, você tá pagando é porque tua autoestima tá baixa. Porque tu não sabe chegar numa garota. Você não sabe conquistar. Gente, o que mais tem é mulher. Não precisa pagar. Se tá pagando é porque você tem alguma coisa em você. Ah, eu pago porque eu tenho dinheiro. Beleza, então realmente tua autoestima tá baixa. Tô fudido, você tem dinheiro, mas autoestima nenhuma. Perfeito, é sobre isso. Então, será que se você cuidasse da tua autoestima, tu precisaria pagar? De novo, o problema não é ter dinheiro, o problema é que às vezes a gente usa o dinheiro para tapar uma coisa. Aí tu compra uma Lamborghini, 4,5 milhões. Aí tu entra na Lamborghini, claro, tu vai parar o trânsito, né? Quase ninguém tem Lamborghini. Mas por dentro você tá cheio de problema. Ah, eu prefiro ter problema numa Lamborghini, eu escuto isso direto, do que ter problema num Fiat Uno. A questão não é a Lamborghini não é um problema. Só que ela também não é o quê? Uma solução. Pronto! Né? Então a solução é o quê? Pô, tô querendo a Lamborghini pra aparecer, então minha autoestima tá baixa. Tem alguma coisa errada aí. Se minha autoestima estiver alta, literalmente, eu não preciso da Lamborghini. Agora, eu tenho dinheiro, eu quero comprar uma Lamborghini, maravilhoso, compra. Mas aí tem um fundamento. Mas o que o homem pensa? O homem quer comprar uma Lamborghini porque ele quer andar e quer, tipo, as mulheres todas vão olhar, vão fazer. Esse tipo de pensamento não é tão interessante. Porque a gente vive... Lembra daquela letrinha que eu falei? Yod, Hev, Vav, He, que é o YHWH? Uhum. Esse Yod é como se fosse Deus. Esse He é como se fosse eu. Esse Vav é como se fosse os outros. E esse outro He é como se fosse eu, Fernando, iluminado. Nós vivemos em Vav. O que é Vav? Os outros. A gente vive pensando nos outros. Então tudo que você faz, você pensa, botar essa camisa aqui, né? Porque se eu botar uma camiseta fininha, o pessoal lá do estúdio vai me sacanear. Tô inventando aqui. Você deveria botar a camiseta fininha, porque tu quer. Mas tu não vai botar, porque o Vav, as pessoas, vão te sacanear. Então, a gente vive errado. A gente deveria viver assim, ó, Deus, eu. As pessoas vão estar no meu caminho, mas o que importa sou eu. A gente não faz isso. A gente faz assim, ó. As pessoas vão dizer para onde eu tenho que ir. Ah, então aqui eu vou para cá, tá todo mundo indo para cá, aqui eu também vou. A gente faz os caminhos porque a manada vai. Totalmente errado. É errado porque não tem a ver com a gente, não é nossa missão. Por exemplo, eu já li a Bíblia 7 vezes, eu já ensinei padres e pastores. Eu sou todo tatuado, tenho piercing, eu tenho um jeito todo diferente. Eu tenho cara de um cara que conhece a Bíblia mais do que o próprio pastor? Não, de Bíblia não. Não tenho. Mas, de fato, já li 7 vezes porque eu sabia que a Bíblia era muito mais do que a Bíblia. Ela tem uns códigos ocultos ali que ninguém sabe. Sério? Tipo o livro de Eli ali, que a galera vai dominar. Isso aí. Aí, né, mano? Basicamente isso. Você conseguiu identificar os códigos secretos ali. É, porque se você vê os números dos capítulos e dos versículos, tá nos números. Como assim? Caraca. Por exemplo, se você pegar João, capítulo 17, versículo 3. Uhum. Isto significa vida eterna, que absorve o conhecimento de ti, o único Deus verdadeiro, e daquele que enviaste, Jesus Cristo. Ah, legal. Li. Só que é João 17, 3. Capítulo 17, versículo 3. Então, capítulo 17, 1 mais 7 dá quanto? 8. 8. O versículo é 3. 8 mais 3 dá quanto? 11. 11 são dois números 1. 2 número 1 dá quanto? 2. Quando a gente começa a fazer esse jogo e lê o texto, a gente descobre que o final 2 tem a ver com essas duas pessoas, Deus e o Filho. Aí a gente começa a entender que eles estão dizendo de uma ação, de uma energia de ação. É difícil explicar isso assim tão rápido. Tá. Não, mas tá massa. Mas os números, eles têm uma representação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o 0. Porque depois o 10 é 1 mais 0 é 1. Uhum. 11 é 2. E assim por diante. Então, os códigos estão no capítulo e no versículo. Aí tu lê o texto em hebraico, grego ou aramaico para perceber as palavras, junta com os números e descobre uma outra coisa que não está escrita ali. Que seria, os números são algo novo na humanidade, assim, que antigamente a gente usava só os números romanos. É, na verdade os números nem são números, né? São desenhos. Aí depois se transformaram numa leitura numérica. É muito louco isso tudo. Se a gente for ver, tudo é geometria, tudo é desenho. O corpo da gente é um desenho. O falo, triângulo para cima, né? A vagina, não é um triângulo para baixo? Sim. E o triângulo para cima, vocês sabem que símbolo é esse? Não. Triângulo para cima representa fogo. Triângulo para baixo representa que símbolo? Água. Água. Triângulo para cima com um cortezinho aqui em cima, já viram esse desenho? Já viram isso aqui? Não, nunca vi isso. Isso aqui representa ar. Isso aqui representa terra. Isso aqui é fogo, isso aqui é água. Isso aqui são pictografias, são os 4 elementos. Que existem, estão datados, estão escritos em tábuas, em pedras, em cavernas, há 5, 6, 7 mil anos. 5, 6, 7 mil anos. Nas cavernas. Nas cavernas. Então... Eles representavam os elementos assim. Então, olha aqui, né? O falo, o pênis, a vagina... E depois tem os outros elementos que representariam a junção dos dois. Agora, se você pegar esse triângulo para cima, depois botar um triângulo para baixo no meio, o que que faz? Estrela de Davi. Pronto. O quê? Estrela de Davi. Estrela de Davi. Então, triângulo para cima é fogo, triângulo para baixo é água. Então, a junção do fogo e da água, do macho e fêmea, do masculino e feminino, do sol e da lua, do pênis e da vagina... de todas as formas possíveis, na junção a gente tem um símbolo de proteção, um símbolo de que foi usado muito para proteger, para fazer uma aliança entre Deus, Davi, etc. É Deus, né, cara? Isso é Deus, né? Então, os símbolos representam essa conexão com Deus. E tudo é símbolo, por isso que eu falei. Ali a gente tem 3 lâmpadas... Né? De LED formando uma seta. E nós temos representações em cavernas de seta. Seta, tem um desenho de seta, ele é um símbolo chamado TYR. TYR. TYR? Não é um. É uma runa. Já ouviram falar? Runa nórdica? É, já. Os vikings. É, por isso que eu ia falar, TYR é um deus, não é? Isso aí. Um deus grego. Ele mesmo. Um deus nórdico. Isso aqui é runa, isso aqui é runa, isso aqui é runa. As runas são o quê? Runa significa sussurro. É uma forma de você se comunicar com o teu interior. É runa. Os nórdicos usavam, mas as runas não são deles. A gente conheceu as runas com os nórdicos, com os filmes, com Ragnar, para quem é mais novo. Mas o que acontece? A TYR, o desenho é uma seta. Basicamente aquilo ali, uma seta. E o que significa TYR? É guerreiro. Então é força aqui, de vontade. Então a seta representa o quê? O pênis para cima. Então se o pênis está para cima, tem força de vontade, tem desejo, vai para a guerra, faz acontecer. Por isso que o símbolo do masculino seria aquela bolinha com a seta? Ou não tem a ver? Ah, quando você fala de... Aquele redondo com as setinhas. É, dos elementais. Ali tá falando dos planetas. Com a cruzinha para baixo. Isso, quando você tem o bonequinho com a perninha para baixo, aí a gente já fala de outro tipo de simbologia. Mas ficando, só para não confundir, que é uma matéria bem grande, né? Mas ficando, por exemplo, na setinha e você pegando a runa ela tem uma representação de quê? É um sussurro. Aqui está representando que aqui nesse ambiente tem o quê? Tem força de vontade, tem desejo, tem paixão, faz acontecer, aqui tem produto. E isso consegue afetar as pessoas de forma inconsciente. Inconsciente. Ninguém sabe. Ninguém olha para uma seta e fala assim, parece uma tiruna. Só uma pessoa maluca. Pô, então é importante o cara até ficar ligado. O que, que ele põe na parada dele. Às vezes o cara inconsciente coloca uma coisa ruim na casa dele. Porque aquilo lá vai passar energia ruim para ele direto. E ele nem sabe. Então. Aí ele vai culpar que é a mulher, que é o filho, que é o trabalho. E de repente a casa dele também está ajudando e contribuindo com elementos ruins para fazer isso. Você se liga nessa parada toda. Se for lá na sua casa, você monta bem... ela todinha para... É, minha casa é toda proposital. É. Eu não sou maluco, nada disso, mas ela é toda feita para um propósito. Ainda mais que eu lidero uma escola de alta magia, automaticamente eu trabalho todas as proteções, tudo que eu sempre entendi na minha vida. Eu adquiri esse conhecimento. Eu não é uma coisa que eu fico divulgando, eu não fico mostrando. Gente, olha só, vamos dar uma olhada aqui. Nessa área aqui da minha casa, eu fiz isso. Uhum. Não. Mas tem um significado. Tem tudo, tem um significado. Mas é massa, cara. A gente tava com a galera e o cara construiu a casa dele, lembra? Na frente de um lago. E tudo tinha um significado na casa do cara, assim, sabe? Isso não é ser louco, velho, né? Você, pô, você tem esse conhecimento, você acredita nisso, você tem que colocar em prática, velho. E minha vida inteira foi assim, se eu tô aqui hoje é porque eu coloquei isso em prática. E não é uma coisa que você tem que acreditar. Ah, isso é maluco. Isso não existe. Tá bom? Isso é criticado pelas pessoas, principalmente as pessoas que sabem o que você tem e o que você tá propagando, porque durante anos o conhecimento foi guardado, né? Não era conhecimento para ser liberado, para ser aberto. Ainda não é, eu acho. Eu acho que as pessoas ainda querem guardar isso aí. É. O que eu ensino, eu tive muitos problemas há muitos anos atrás, de pequenas perseguições, mas não é perseguição nada demais. É tipo, olha, não pode fazer isso, você sabe que não pode ensinar essas coisas, isso tem que ficar fechado. Ah, te pediram para calar? Pediram. Só que eu não calei e ficou por isso. Não sofri nenhum tipo de ameaça, nada disso eu sofri não. Mas foi tipo aquela coisinha meio chata de ouvir, que você fica preocupado, né? Pô, será que tô recebendo uma ameaça, não sei? Sei lá, né? Sim. Mas não foi nada demais. Mas por que não foi nada demais? Porque eu acabei me tornando o maior grau dentro de uma sociedade. Então, sendo o maior grau, existe também uma questão de proteção, de hierarquia, etc. De um respeito também. Hoje eu lidero uma fraternidade, como eu falei para vocês, e dentro dessa fraternidade eu tenho gente que é maçom. Eu tenho maçom 32º grau da maçonaria. Penúltimo máximo, grau, né? Penúltimo. O último grau, que é o Gran Mestre, é 33. Você já foi maçom já? Não. Mas você sabe muito do que tem. Mas eu sou grau 33. Mas eu não sou da maçonaria. Mas da sua ordem. Grau 33 da sua ordem. É, caso. De uma outra ordem do qual eu fundei essa ordem que eu tenho hoje. Uhum. Mas hoje eu tenho um amigo meu, grande amigo meu, que inclusive eu atendi ele esses dias, que ele é maçom, grau 32, vai fazer agora... a colagem provavelmente em outubro para o grau 33, e ele está na OMTB, que é a minha fraternidade, há 4 anos, sei lá. E então, você sabe tudo o que acontece dentro da maçonaria? Eu conheço as coisas que acontecem. É um problema falar isso aí? É porque muita coisa é próxima. Então, por exemplo, a maçonaria usa lá no 1º grau dela o vitriol. E isso acontece em várias ordens. Então tudo é muito próximo. Vitriol? É, vitriol... basicamente em latim significa visita, é V-I-T-R-I-O-L. É V.I.T.R. Então cada palavrinha tem uma frase. Em latim é visita interior interrae, retificando in venis occultum lapidem, vitriol. Então significa o quê? Traduzindo em português. Se você conhece realmente a força, a energia, a tua essência, e tu se retifica, você larga um pouco o profano, para de ficar pensando só no carnal o tempo todo, não tem problema, tá? Somos carnais, pensamos no carnal. Mas dá menos força por carnal, você vai encontrar a pedra filosofal. Que lembra muito Harry Potter, né? Sim. Porque Harry Potter é a busca da pedra filosofal. O que é a pedra filosofal? A pedra do conhecimento. Eu vi ao vivo a Tábua de Esmeralda. A Tábua de Esmeralda é uma tábua mágica do Egito. Ela tá, você pode ver... O Vaticano tem, alguns lugares tem. Então você consegue ver a Tábua de Esmeralda e você vê as inscrições, você vê como é que aquela coisa tem muita força. Ou seja, existe um conhecimento na gente, oriundo dos nossos antepassados, que eles estão fechados até o momento que você fala, eu quero ver agora a verdade. As coisas começam a abrir. Então as sociedades secretas ou discretas, a maçonaria é discreta. A sociedade discreta ou secreta, elas têm esse cunho. Não dá para mostrar tudo, tem que entender quem é a pessoa, porque, de repente, uma pessoa mal intencionada, sabendo disso tudo, sim, pode ser um problema. Cara, sabe o que eu tô pensando aqui? Será que pessoas tipo Da Vinci, Newton, esses caras tinham esse conhecimento, assim, são inventores, né, mano? Com certeza, o Tesla, Nikola. Tesla. E são caras que usavam muitos símbolos, né, mano? Muitos símbolos. Tesla o tempo todo, com 3, 6 e 9, com matemática, com tudo. Então, tudo é impressionante. Esses caras que eram ditos como loucos, né? Uhum. Na verdade, loucos somos nós. Eles que eram os corretos. Porque eles sabiam das coisas e a gente que é maluco de achar que eles não sabiam. É muito fácil você pegar alguém e falar assim, esse cara é charlatão, é mentiroso. Beleza, continua aí achando. Eu sei quem eu sou. Então, isso que importa. Você acha, assim, tem as entidades discretas e as secretas. As secretas, quem participa disso? A gente não fica sabendo. Discreta, por exemplo, a maçonaria, todo mundo sabe que maçom existe. Isso. Então, é sociedade discreta. Agora, secreta, normalmente são ordens mais relacionadas, por exemplo, satanismo. É mais secreto, porque ninguém não é fala. Muito comum você chegar numa roda de amigos e você sabe que eu sou satanista, né? Você fala essa frase. Mas existe. Existe. E ela usou símbolos. Outros símbolos. Porque assim, você tem um símbolo de expansão e eu tenho um símbolo de prisão. Uhum. Expansão que a gente quer. Consciência expandida, percepção maior, sabe, as coisas acontecendo. E você tem símbolos que também te dão expansão, mas outra expansão. Ou seja, é como se você fizesse de tudo para ter aquilo. É mais ou menos assim, se eu te dissesse assim, ó, em um mês você pode ter 1 milhão, ou você pode ter 1 milhão em um ano. Tu vai querer em um mês. Claro. Mas eu te digo, ó, em um mês, 1 milhão, tu vai fazer um acordo que talvez não seja tão bom depois. A maioria vai falar, eu quero, porque eu vou ter 1 milhão. Aí que é o problema. Sim, a maioria diz que sim, vai por mim. Que doideira. Porque as pessoas não querem esperar. Sim. Então, tudo que é muito rápido, vem com um preço muito rápido. Por isso que eu falo. Aí ficou com a garota na balada. Já foi pra cama, transou, não sabe nem quem é. Vai... O prêmio foi rápido. Hã? O prêmio foi rápido. O prêmio foi rápido demais. Você conquistou ali na primeira noite. Perfeito. Então tá errado dançar na primeira noite? Não existe certo e errado em nada na vida. Tu só tem que avaliar, porque de repente tu embarca numa parada aí, como a gente conversou, numa garota muito problemática, ela vai te trazer problemas, isso pode piorar a sua vida. Então esse sexo pode custar muito caro. Você acha que não existe certo e errado em nada na vida? Muito difícil falar isso, né? É difícil pra caralho. Então eu acredito que, sinceramente... Eu não acredito que haja certo e errado. Eu acredito que haja as escolhas ruins para a tua missão e para o teu propósito. Então, por exemplo, eu fiz muita besteira na vida? Fiz. Só que assim, essas besteiras foram coisas ruins que eu fiz de acordo com o meu propósito. Agora, foi certo ou errado? Eu acho que foi certo as besteiras que eu fiz. Sabe por quê? Porque hoje eu sou esse homem e consigo ensinar sobre essas besteiras. As coisas erradas te levaram onde você chegou. Foi errada? Não. Se eu tivesse sido aquele homem perfeitinho, hoje eu seria, sei lá, um cara que está aí dentro de casa, mexendo no computador, feliz da vida, com uma vida perfeita. Então, não. As minhas escolhas erradas acabaram se tornando certas. Porque agora eu posso explicar e passar isso para outras pessoas. Então, existe certo ou errado? Não sei. Creio que não. Eu creio que tudo é uma experiência. É, na verdade, eu fiz essa pergunta no conceito que você explicou, é o certo e errado para você, né? Agora, eu queria entender, tipo assim, o certo e errado para os outros, porque o tempo todo tem gente falando, pô, não faça isso, isso é errado. Não, não faz assim que isso é certo. Ela é errado e é certo pro mapa dela. Nós temos um mapa mental. Tudo que tu viu, Rodrigo, tudo que tu ouviu, tudo que tu sentiu, tudo que tu escutou, tudo que tu percebeu, teus sentidos formaram o teu mapa. O teu mapa não é o meu. Eu vim de outro mapa. Não tem mapa melhor ou pior, são mapas diferentes. Logo, é errado pra você e é certo pra mim. Quem tá vendo agora, de repente, vai pensar assim, ih, cara maluco, eu vou sair pra balada e sair transando com todo mundo. Está correto. O mapa dele é esse. Só que vem um preço. Eu entendi que não vale a pena pagar esse preço. Eu já fiz isso? Já fiz isso no passado, mas moleque. Aí eu vi que minha vida foi todo um ranço horroroso. Depois que eu entendi isso, eu falei, peraí, dá pra selecionar melhor, continuar fazendo, mas ir para outro caminho. É isso. Então não tem certo e errado. É de acordo com o mapa de cada um. Pô, e dá pra você chegar num lugar e sentir a energia de cada pessoa e entender que aquela energia é mais correta pra você. E com esse poder de pegar, de olhar, conquistar a pessoa assim que você quiser. Exatamente. É isso que tá. É no olhar que você vai conseguir trazer aquela energia pra você. É nesse momento que você vai perceber. Às vezes você, com um olhar, já consegue trazer a pessoa, já consegue conversar com ela. Você consegue fazer coisas incríveis. Hoje o homem está querendo ter aquilo que a gente conversou. O carro para conquistar a mulher. Você realmente conquistou a mulher? Não. Você mostrou o carro que você tem. Agora, quando começar a bater papo, tu não tem conteúdo. Então, não é sobre isso. Se sustenta? O carro se sustenta? Não. Mas sustenta o quê? Com a Maria Gasolina, que também quer aparecer? Estou falando de uma mulher de alto valor. De um homem de alto valor. Sobre isso, porque mulher tá cheia aí, homem tá cheio. A gente tá falando de uma coisa um pouco maior. Contribui para você, né? Exatamente, porque mulher tem uma porrada aí que vai contribuir de outras formas. Mas se você quer contribuir para uma evolução, é outra história. Fernando, que dia que você descobriu que você era o líder? Que você podia gerar um monte de seguidores, doutrinar de alguma forma? O magnetismo, quando eu percebi que o magnetismo era a chave para muita coisa, eu falei, eu quero ensinar as pessoas a entender sobre magnetismo. Não sobre sociedade secreta, discreta, nada disso. Uhum. Só sobre magnetismo. E aí eu comecei a ensinar. Quando vi aquelas pessoas sendo transformadas, gente que queria se matar, vivendo, gente que não tinha um real, ficando com dinheiro, gente se transformando, casamento que estava quase acabando, voltando, pessoa com problema sexual, falando, não é possível, cara, tipo, tu é meu Viagra, né? O magnetismo virou meu Viagra. Quando eu vi aquilo, eu falei, é isso que eu quero pra minha vida. Eu já tenho muitos anos, mais de uma década. Sim. Eu falei, é isso que eu quero, fazer isso com as pessoas. E sabe o que é engraçado disso tudo? E não é mentira ou historinha, nem pra ficar bonito. Eu nem pensei no dinheiro, eu juro. Eu falei assim, putz, agora tá fazendo sentido. Agora as pessoas estão lembrando de mim, estão sabendo quem eu sou e eu tô fazendo bem para elas. Isso sou eu. Com base nisso, o que aconteceu? Começa a vir muito dinheiro, porque a procura fica muito grande. Você tem um serviço para isso e aquilo vai ter uma demanda, uma demanda, uma demanda. Aí acabou se tornando algo que basicamente ninguém faz. Então é uma demanda alta, então o valor também ele é alto pela demanda que é. Uhum. Só que como ninguém faz, obviamente a pessoa paga por aquilo, ela tem o resultado e ela fala, olha, paga, é caro, mas paga porque resolveu. E aí, paga vira, feliz que vai valer, né? Vale. Eu pagaria feliz também se fosse valer as soluções lá do meu passado, ó, com mãe, com pai, com as coisas que aconteceram. Mas a energia você aprende o que ela faz, você aprende a moldar ela, mas a energia, eu não sei, leigo que sou, mas a percepção que eu tenho da energia é que ela é uma coisa maior, muito maior do que a gente. É uma energia, um cosmo, tudo é energia. Você só é um cara que conhece um pouco mais de como ela funciona e isso te dá algumas vantagens e entendimentos. Mas ela não está em você porque você controla ela. Eu acho que alguém pode ter uma energia muito maior do que a sua, por exemplo. Sim, só que a questão toda é, pode ter uma energia maior do que a minha, mas se não controla igual a mim, não adianta ter essa energia toda. Mas agora a gente chega onde eu quero saber, se o cara tem o controle que você tem e a energia dele é maior, isso faz dele alguém mais poderoso que você? É uma pergunta um tanto capciosa, porque basicamente não há muito uma busca, né, em quem é o mestre. Sim. Né? Quem é o maior, quem não é o menor. Eu posso ser o menor com o que eu faço. Se eu transformar, tá bem. É basicamente essa a resposta. Eu não tô competindo com ninguém. Entendo. Eu sempre busco falar assim, olha, você pode tudo, tá dentro de você, a energia é tua. eu consigo manipular as energias e estou te ensinando a manipular a energia. Estou te ensinando o que eu sei, para que você possa ter uma vida diferente. Então o médico faz, o dentista faz, o advogado faz, chega lá no júri, ele olha para aquele pessoal do júri, ele olha para o juiz, é totalmente diferente. Ele move as mãos, é o advogado, e ele está fazendo o que eu ensinei. Aí ele ganha a causa. Ele sai dali assim, se sentindo poderosíssimo. E eu fico feliz porque ele está poderoso pra caramba, isso vale a pena. Ele é um cara que conseguiu usar no dia a dia dele. A dentista está lá aplicando na boca da pessoa, e a pessoa não está nem sentindo nada. Então, olha só que maravilha, olha como é que o mundo vai mudando. Uhum. Então, eu, de alguma maneira, estou fazendo o mundo mudar de alguma maneira. Eu não estou preocupado quem está na presidência. A minha felicidade não depende, por exemplo, do Lula ou do Bolsonaro, que é uma guerra, né? Uma luta tão grande. O Lula é um problema, o Bolsonaro é um problema, e todos que vierem são um problema. A solução sou eu, na minha vida. A solução é você, a solução é você. Uhum, eu preciso... Eu não posso ficar triste por causa de alguém, eu tenho que ficar feliz por causa de mim. Eu não posso ter a minha namorada não pode me fazer feliz. Eu tenho que estar feliz por conta própria. E ela vem no embalo. Se ela for minha felicidade, se ela me largar, já era minha vida. Eu amo um político, aí ele não está mais, minha vida acabou, como assim? Não existe, a gente não pode amar ninguém, a gente tem que amar a gente mesmo. Se a gente amar a gente mesmo de verdade, a gente vai ter fé, vai ter amor e as coisas vão acontecer. O problema é que a gente não ama a gente. A gente fica dependendo de alguém. Condicionando, né, cara? Condicionando a felicidade. Ai, agora é por isso que o Brasil vai quebrar. Então vai quebrar, filho. Pra você. Porque tem muita gente que... O Lula ganhou, não ganhou? Muita gente que era bolsonarista tá dizendo, já era. Agora já era. Agora já era. Beleza, eu entendo. Você pode estar preocupado que sua ideologia é essa. Só que você falou 10 vezes e agora já era? Então realmente agora já era. Caralho. Parar de falar essa porra. Porque você falou essa palavra. Aí o Lula ganhou e você fala, ai, que legal, porque você gosta do Lula. Vamos agora pro outro lado. Você tá feliz pra caramba. O que eu conheço de gente que ficou muito feliz quando ele ganhou, mas agora essas pessoas que ficaram felizes que ele ganhou estão percebendo que a coisa não tá muito bem assim. A energia cai. Vocês viram o que está acontecendo esse ano? Presidentes americanos fugindo, rombo de 40 bilhões. Olha as coisas que estão aparecendo. É. A Riachuelo, não é. Parou, ela mandou 2.000 pessoas embora. A Riachuelo fechou a fábrica em Fortaleza. Várias startups. Gente, olha isso. Aí o pessoal agora está culpando o Lula. Mas se não fosse o Lula, gente, a culpa é tua. Se tu não está ganhando dinheiro, porque a culpa é tua. Então, assume a responsabilidade. Joga isso para você, não terceiriza a culpa. E faz acontecer. Pode ser uma mulher na presidência, pode ser um homem, pode ser um cachorro na presidência. Tudo que vai fazer acontecer a tua vida. Esse debate de política não leva a nada. Debate de religião não leva a nada. Debate de mulher? Não tem, né? Mas não leva a nada. O que leva ao debate é você com você mesmo. Tua vida tá ruim, né, por causa do Lula ou Bolsonaro, por causa de você. A tua vida não tá funcionando. Se tu tá com problema de ejaculação precoce, não é porque o Lula venceu. É porque você tem um problema. Resolve isso. Então as pessoas gostam de terceirizar a culpa. O magnetismo vem para trazer essa liberdade na gente e a gente parar de terceirizar a culpa. Resolver. O pessoal brinca lá, me chama lá de resolve. Cara, esse controle que você faz, eu já vi. É muito louco. Tipo assim, eu vi você passando e você encosta na pessoa. E é como se ela recebesse uma carga mesmo de energia. Ela sente, porque ela está no estado alterado de consciência. Ela tem transe. Uhum. Transe é nada demais. É um estado alterado de consciência. Você está, pô, relaxadão. E qualquer pessoa pode ficar. Pode, né? Porque, por exemplo, você está vendo um filme aqui, ó. Tá aqui, ó, no cinema. Tá em transe. Tá. Chega no teu ouvido e fala assim, ó. Levanta agora e vai ao banheiro. Conta aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acho que eu vou ao banheiro. Se eu fizesse um teste com você assim, sem você saber, eu ia fazer isso. Porque tu estava em transe, eu chego lá no teu ouvido esquerdo, que é um ouvido mais emotivo, sussurro, levanta e vai ao banheiro. Tu tá vendo um filme, tu não vai nem prestar atenção em mim. 10 segundos depois, vou no banheiro rapidinho. Ou seja, o transe todo mundo fica. E sexo? Nossa, é um puta transe, imagina? Tu tá em transe envolvido ali, ó. Tu tá transando, tu consegue ficar pensando, caramba, aí, amanhã eu tenho que ligar pro Oswaldinho. E tu tá transando. Então você tá em transe. Porque transe é você ter um único pensamento. Tá ali, ó. só quero isso. Tá tão focado, é transe. Então transe a gente fica, é científico. Agora, o que eu faço é um pouco além do transe. A pessoa tem transe, eu trabalho a energia do corpo dela. Então, como ela tem transe, ela está num estado alterado, fica mais fácil ela sentir o quê? As cargas de energia. Ela sente mais fácil. O corpo. Aí vocês veem que algumas mulheres se entortam, às vezes tem aquela sensação de orgasmo, se vocês viram alguns vídeos meus, ou alguns homens, ou algumas situações que não é de orgasmo, é de choro e de expansão. A pessoa sai dali poderosa. Aí fica difícil alguém dizer que ela não vai conseguir algo. Cara, eu já vi a vibração que você consegue colocar nas pessoas também. É muito louco, velho. Cara, assim, é uma energia que... No vídeo... Vê o vídeo lá do Fernando. No vídeo dá pra gente ver, cara. É. Sabe, assim... Agora, nossa, sua energia, o cara... Caralho, você vê o cara tá transformando o cara num animal mesmo. E aí você traz o melhor dele. Aí eu pergunto assim pra esse cara, quem pode? Aí ele olha pra mim, eu posso. Quem pode? Eu posso. Quem pode? A gente tá chaveando a cabeça dele. Depois dali, ele não consegue ter ereção. Se ele pode tudo. A gente mudou o comportamento dele. Mudou a cabeça dele. Por isso que eu falei. A cura não é o remédio, não é a droga. A cura somos nós. Só que às vezes a gente não sabe chegar nesse ponto. Aí que tá o magnetismo, aí que estão essas técnicas. Quantos módulos? No total. 6 módulos. Qual que é o 6º módulo? 7ª dimensão. Caralho. Esse módulo de agora que tá dando hoje e amanhã é o renascimento. Aí o 6º módulo que vai estrear no Brasil em novembro desse ano é a 7ª dimensão. Aí trabalha a árvore genealógica, trabalha as sefirotes, trabalha a escadaria de Jó, trabalha várias coisas do passado, vários arquétipos que não são muito falados. A gente vai trabalhando e você vai falando assim, nossa, módulo 1, nossa, o que foi aquilo? Aí vai pro 2, não é possível, isso não existia, 3. Aí tu usa na tua vida, aí tu vai no shopping, numa loja. Chega na loja, oi, tudo bem? Queria saber, tá quantos aqui? Ah, tá 3 anos de chat, pô, legal, queria experimentar e tal. Aí olha pro cara, sabe pra onde vai olhar, mexe a mão, te fala uma coisa, tem algum desconto aqui? Você consegue algum desconto diferenciado? Você fez um movimento com a mão, olhou pro cara. Aí o cara... Tem. Tá. Eu vou ver. O cara tá meio estranho. Se tiver o desconto, você ganhou. Ele tá meio esquisito assim, sabe? Mas o que eu tô fazendo? Você não tá fazendo nada. Por isso que eu tô falando aqui na câmera. Nada ilícito. Você tá trabalhando com ele porque muitas coisas que acontecem... O que acontece hoje numa loja? A gente tem um imposto muito alto no Brasil, não tem? Sim. Você vai numa loja... Eles oferecem lá 3, 5%, só que eles podem oferecer mais. Só que eles seguram. Então você faz esse jogo. Aí você vai ver que o cara vai dar o maior percentual de desconto, não atrapalha a vida dele, ele fica feliz, tu fica feliz, todo mundo fica feliz. Por que eu falo para as pessoas fazerem isso? Para elas verem que é verdade. Então não tá roubando, tu não tá fazendo nada de errado, tu tá pagando, sim, tudo normal. Sim, sim. Tu só tá conseguindo algo a mais. Tá... Para fechar um negócio também. Por exemplo, olha... Um bom negócio. Exatamente. Eu comprei ontem uma moto aqui em São Paulo. Que moto você comprou? Eu comprei o novo lançamento da Hayabusa. A 2023. Caralho, nervosa, hein? Você curte a velocidade mesmo, então. Eu comprei a nova, o lançamento 2023. Aí... Dá uns 350 por hora? Chega. 350. E ela parece um carro, né? Porque ela é muito grande. E eu tenho já uma Ducati, e aí como eu amo moto e... A Ducati ela é um pouco mais músculo, né, sabe? Ela é mais um pouco mais para frente, assim. E essa Hayabusa, ela deita um pouco mais, ela é tem uma alta pegada. E aí, como é uma moto de alto valor, eu cheguei pro vendedor, eu falei, tudo bem? Eu já conheci ele pelo WhatsApp. Tudo bem, Juliana? Por que você não comprou em Curitiba? Porque em Curitiba não tem, vai demorar muito, nem tem previsão de chegar. Porque Curitiba... São Paulo é diferente, né, cara? São Paulo tem tudo. A demanda em São Paulo de compra é alta. Em Curitiba, pô, chegou 2 motos, entendeu? Porque a galera não compra muito dessa maneira, porque é muito cara. Sim. Agora aqui em São Paulo tem mais saída. Então eu falei com o cara, aí conheci ele no WhatsApp, cheguei lá e aí, tudo bem, Juliano? Aí na hora que eu apertei a mão dele, a mesma coisa, eu apertei a mão, fiz toda a coisa. Falei, pô, eu queria saber e tal, olha, tá esse preço, eu já sabia. Falei, então, o que você vai fazer de diferente? Ah, cara, não dá, a nossa margem aqui é muito pequena, não dá pra dar desconto, já tá no máximo. Eu falei, não, beleza. teu gerente tá aí? Ah, não, tá ali. Não, vou chamar ele pra tu ver, que não é mentira minha. Aí eu olhei pro gerente, apertei a mão do gerente. Aí eu fui pra apertar a mão dele fazendo a mesma coisa. Aí a gente trabalha o olhar, trabalha a forma que gesticula, tudo. Eu sei que o gerente queria falar muito comigo, queria me oferecer chá, Coca-Cola, o gerente mandou eu sentar, tudo. E eu não tinha comprado a moto. Aí beleza. Aí o cara ficou muito vidrado em mim. Eu fiz algumas coisas propositais, fui embora. Falei, eu vou decidir. Aí mandei uma mensagem, Juliano, faz o seguinte, fala com o teu gerente a seguinte frase. Mas a frase que eu falei pra ele falar, eu já tinha meio condicionado ele. Aí eu falei, fala assim. Vai no banheiro daqui 15 minutos. O cara levanta. Não, eu falei assim, fala pra ele a seguinte coisa. Se ele fizer isso, eu dou o sinal pra vocês mandarem a fábrica trazer, né? Porque ainda não tô com ela, vai chegar no final desse mês. Aí ele, beleza. Aí eu falei, ele me dá só um minuto. Eles já tinham dito que não dá nada, que era impossível dar. Enfim, resumo da ópera. Eu consegui 10 mil reais de desconto. Passei exato 9.800 reais de desconto. Poxa, ganhou o emplacamento e a gasolina da semana pra você gastar aquela bebê também, né? É uma alcoólatra. A gente faz uma terapia dela. Mas o que é legal nisso? Ele podia ter esse desconto, sim ou não? A princípio, sim. Não estava no regulamento brasileiro. Falou, ó, vamos segurar isso aqui é lucro da empresa. Às vezes ele fez o preço que faria para um funcionário. Desconto máximo. É. Mas o que eu consegui foi o seguinte... A gente tem a capacidade na fascinação, no magnetismo, de ter mais persuasão. Então a gente tem uma persuasão diferente. Uhum. Por algum motivo aquela pessoa fica, ela gosta de você. O gerente meio que gostou de mim. Por quê? Porque é muito magnetismo, o cara pensou assim, pô, tem alguma parada nesse cara. Eu sei que ele sentiu isso. Então ele fez de tudo para conseguir. Aí o que eu descobri? Ele ligou para a regional e falou, olha, tem um cara aqui de Curitiba, ele pode comprar em Curitiba, ele vai comprar aqui. A gente tem como diminuir, já que a gente comprou em outro. Ele fez da tripa ao coração uma coisa que o gerente não faria. Que ele pode vender para outro. Sim. Ele conseguiu. Ele saiu feliz, eu saí feliz, saiu todo mundo feliz. Mas você despertou nele um interesse maior por você. Pronto, de algo diferente. Isso. Então o magnetismo faz isso, olha que legal. A gente consegue numa venda, consegue no sexo, consegue na academia. Então a gente consegue várias coisas. Mas dá para induzir também as pessoas, né? Tipo, eu já vi até um filme desse daí, tipo, que a galera, em um momento, achava que era mágica. Foi foda. Mas no final era uma indução que rolava o tempo todo de forma inconsciente. Truque de mestre? Que aí no final... É, acho que era. No final, não é esse, não. O truque de mestre é outro. Esse que ele fala... Eu sei que no final ele, o cara pegava e pá, fazia aquela parada que foi induzido. É tipo de um apostador, é um cara que faz muitas apostas. É o do Will Smith, é o do Will Smith. Como é que chama aquele filme? É muito foda. Eu não lembro, eu não sei o que você ouvia. Mas sim, você pode induzir várias situações. A questão... Oi? Golpe duplo. Eu não via. É. Você pode induzir várias situações. A questão toda é, tudo é lícito, contanto que não vá contra ética, moral, que não faça mal, que não vá contra a lei. Tá tudo certo. Não vai contra a lei, não vai contra a ética, contra a moral. Não tá fazendo mal a ninguém. Não tá indo contra a lei, como eu falei. Então... É só persuasão. Só que a minha persuasão é um pouco diferente. Mas você acha que se o cara aprende isso daí e sai fora dessa ética, ele pode fazer uma energia ruim? Com certeza. Tá... Se ele fizer isso, vai voltar para ele. Eu não estou nem preocupado se um aluno meu vai fazer alguma besteira. Porque eu ensino a fazer coisas boas. Se ele fizer uma besteira, vai voltar para ele, porque tudo volta. E isso volta com juros e correção. Ele vai fazer sabendo... Perfeito. É igual médico, cara. O preço dele. Você imagina o médico. Vocês não viram casos de médico que estupraram pessoas? Não tem? O problema é da medicina? Lógico que não. É daquele cara. É igualzinho as nossas técnicas. Ele é ensinado a fazer coisas boas, a ganhar persuasão. Mesma coisa, dá para usar essas técnicas, Fernando, para conquistar uma garota? É óbvio que sim. Olha que lindo. Em vez de tu ficar lá puxando o cabelo dela, querendo beijar, posso te dar um beijo? Para tomar um não? Olha que legal, tu dá aquela olhada... Fala, opa, tudo bem? Prazer. Meu nome é Fernando, tudo bem? Eu sei que mulher não aperta a mão, né? Não é normal apertar a mão de mulher. Uhum. Mas você segura a mão dela, dá um beijo no rosto, depois solta a mão. Você faz todas as coisas pra ela falar assim, nossa, que diferente ele. Entendeu? Aí você vai perceber que não existe essa mulher muito pro meu caminhão. Não existe. Que carro que você tem, Fernando? Oi? Que carro que você tem? Basicamente hoje eu tô na busca. Eu vou trocar de carro... Eu tenho só moto mesmo. Você falou Lamborghini aqui umas 3 vezes. Não, né? Não tem uma Lamborghini. Então vai vir, é o próximo. Lamborghini. É o próximo. Essas tatuagens suas, todas têm um símbolo aí ou não? Existe uma todas tatuagem têm, que é só um desenho? Todo. Aqui nós temos 3 símbolos, que é Ingus, Runa, Urus, Birkana, Surissais. Aqui na parte do meu corpo todo também tem símbolo aqui. Aí aqui tem um olho de dragão, tem águia, aqui tem um leão. Eu sempre trabalhei muito com arquétipo, né? O lobo, e os símbolos que eu sei que vão ser para minha vida inteira e sempre vão me ajudar de alguma maneira. São símbolos de proteção, de expansão, a águia, de ver coisas. A serpente aqui, por exemplo, que seria o símbolo da sedução, né? Porque é isso, né? Satanás usou a serpente para desencaminhar Eva, então ele seduziu Eva. É verdade. E ele seduziu com o quê? Com o leão? Não, com a serpente. Então a serpente é um símbolo de sedução. Por isso que a cobra, ela seduz, né? Hoje nós falou de serpente pra caralho. É, hoje. Tem todo um significado aqui. Tem algum símbolo secreto que você usa e ninguém sabe? Alguns aqui, mas são todos sequenciados, né? Basicamente em números, em runas. Eu tenho o Yod Revohei em hebraico aqui atrás. Que é o Deus. Que seria o tetagrama, né? Que seria aquela ideia de o princípio de tudo, né? Muito foda, muito foda. É isso aí. Pô, Fernando, é isso, mano. Obrigado. Quero agradecer vocês. Muito massa. Valeu, obrigadão mesmo, viu? E ainda mais pelo... né? Você teve todo um rolê hoje, ensinando seus alunos e tal, e ainda saiu de lá, veio pra cá, então obrigado. E amanhã estamos de novo lá. Massa demais. Bom, como é que faz pra quem quer entrar, fazer... uma inscrição, como que consegue? O ideal é mandar lá um direct, que é mais fácil. Pelo Instagram consegue? Pelo Instagram, que aí entra num grupo, aí nesse grupo tem lá a página de vendas, tem as informações. Eu só dou uma turma por ano de módulo 1. Eu tenho agenda fechada o ano todo, mas é uma turma de módulo 1. Porque basicamente dá o ano todo, né? Então vai ter uma única esse ano em São Paulo, dia 22 e 23 de abril. Aí o módulo 1, aí depois em junho, depois em agosto, em outubro... Entendeu? Ele vai fazendo isso até completar um ano. Até terminar os 7 módulos. Exato, 6 módulos. 6 módulos. De 2 em 2 meses. Aí eu dou esse intervalo para as pessoas praticarem. Pô, você tem um jeito diferente de vestir, né? Até a hora que a nossa última convidada foi embora, ela olhou e falou assim, pô, você é diferente, né? Tal. Veste bem, todo mundo fala, veste bem, mano. Você acha que tem essa parada assim também? Tipo, você tem que... se mostrar diferente, bem vestido, isso desperta de alguma forma o olhar das outras pessoas? Sim, você vê que o padre e o papa, ele tem uma vestimenta diferente. A questão toda é, eu entendi que a vestimenta, de acordo com a minha vibração, ela potencializaria as coisas. Salomão vivia de ouro. Então o ouro era por quê? Porque ele era rico? Não, porque o ouro tem uma força muito absurda. Então isso traduz uma energia forte, mesmo a pessoa não sabendo. Então, a ideia da vestimenta, ela está concatenada com a tua ideia e com quem você é. Eu não estou preocupado muito com a minha vestimenta em sentido de o que as pessoas vão achar. Né? Porque tem gente que vai falar assim, nossa, olha aquele cara ali, né? Estranho, diferente. Eu não estou preocupado com isso. Eu tenho uma vestimenta realmente diferente porque eu entendo que eu acabo sendo diferente. Então, a vestimenta, ela acaba contribuindo para mostrar isso para as pessoas. Para a frequência que você passa. E eu quero que as pessoas entendam o seguinte, você tem que ser quem você é. Você não tem que usar uma camisa XYZ porque a sua mulher falou. Tem que usar a camisa que tu quer, o cabelo que tu quer, a barba que tu quer, ser quem você quer e não perguntar para sua mulher. E aí quando tu chegar em casa, a tua mulher fala assim, nossa, tá lindo, porque ela tá na tua vibração. Porque se ela falar, tá feio, tá ridículo, sei lá o quê, ela não é mulher para você. Caramba, mano. E idem para ela. Se o homem falar, nossa, mano, nada a ver esse cabelo, ele não é homem para ela. Porque nós precisamos ser quem nós queremos ser. Quando eu ando, as pessoas me olham, ou no curso, a galera já me conhece. Mas o que eu desperto nas pessoas? Que elas sejam o que elas querem ser. A roupa que quiser, o anel que quiser, a barba que quiser, o piercing que quiser. Porque Deus não está nisso. Deus está dentro da gente, na essência. Então isso é muito maior do que qualquer coisa. Pô, matam uns amigos meus aí que a mulher manda, tipo, ó, não, veste essa com essa. Não, tá errado. Não, tem que ser assim, assim, assim. Totalmente errado, porque ele não tem autonomia. E o homem que não tem autonomia, ele é lua. E o homem que não tem autonomia à lua, ele é um homem banana. O homem tem que ser sol, homem. A mulher tem que ser lua, mulher. Mulher é mulher, homem é homem. A mulher pode ser bilionária e o homem também. Tá tudo perfeito. Não é sobre imposição de homem e mulher. E sim que cada um tem que ser quem quer ser. Aí a mulher quer botar uma roupa um pouco mais curta e o cara não vai sair com essa roupa. Tá totalmente errado. Ela não deveria estar com esse homem. Porque se ela quer muito isso, ele deveria olhar e falar assim, nossa, tá linda, amor. Vamos embora jantar. Porque se ele fica podando ela, ele tem um grande problema. Sua mulher põe uma roupa curtona assim, cara mó gostosona, tudo certo. É porque o que acontece? A gente acaba atraindo uma pessoa meio... Depois que a gente tá polarizado, a gente vai atrair uma pessoa melhor. Uhum. Então, por exemplo, a minha namorada, que eu tava há quase 2 anos, ela se veste muito bem, ela é muito linda, ela é muito sexy, mas ela não bota uma roupa como essa que você se referiu. Entendi. Mas não porque eu falo nada. E sempre que ela entende que isso não é pra ela. Agora, se a outra tá no momento que ela acha isso lindo e ela é podada pelo marido, ela não vai ter admiração pelo marido. Automaticamente ela não vai nem lubrificar tanto. Ela nem vai ter tanto tesão. Agora, se o marido fala, nossa, você tá linda, amor. Aí ele convence ela, ou seja, ele tem que entender quem ela é e ela tem que entender quem ele é. Se ele não gosta de mulher que se veste dessa maneira, ele precisa jogar energia para outra pessoa, acabar esse relacionamento e buscar alguém que seja como ele queira. E não convencer a mulher dele a ser como ele quer. A mulher dele tem direito a ser quem ela quer. Se ele não gosta, ele que cai fora. Boa. E você relaciona isso aí até com um tesão. Perfeito. Com a lubrificação da mulher. É, porque se a mulher... Se tu chega com uma mulher e fala assim, ó, essa roupa aí tá ridícula, não vou ser com você assim não. E ela ama. Cara, se vocês transarem, você pode ter certeza que ela não vai lubrificar, ela vai estar meio frígida, porque ela tá toda coagida. Isso é vida? Não. E eu não tô falando que a mulher tem que sair mostrando a calcinha. Mas se ela quer mostrar a calcinha e você não gosta disso, será que essa mulher é pra você? Uhum. Você tá entendendo? Total, total. Não é pra mim. Então tá tudo bem, mas ela é pra outro? É. Não é pra você. O cara que gosta. Então disso, libera cara. Ela, mas não força ela a não fazer isso. Porque se ela gosta e tu não gosta, alguém tem que mudar. É você, porque ela gosta. A gente tem muito aquela questão de podar. Eu boto minha roupa e falo assim, é assim que eu gosto. Eu falo pra Ana, assim que eu gosto. Tô bem, tô me sentindo bem. Aí ela fala, nossa, você tá lindo. Eu não perguntei, aí, gostou? Porque aí se ela falar, ai, mais ou menos, aí eu vou broxar e o pior que eu tinha gostado. Aí eu vou na onda dela? Como assim, gente? Eu tenho que ir na minha onda. Eu gostei. Eu chego e falo assim, ó, vou botar uma tatuagem amanhã aqui. Eu não pergunto, olha, o que você acha? Eu falo, vou botar a tatuagem amanhã aqui. A mesma coisa ela. Olha, amor, vou fazer uma tatuagem aqui amanhã. Aí eu falo, pô, legal, manda bala. Ela decidiu, ela quer. É isso sobre isso. É difícil, mas aos poucos a gente vai melhorando um pouquinho. Saia parando as arestas. Pô, é isso. Brigadão mesmo. É, agradecer de novo, obrigado a vocês. Você falou que pelo Instagram é que acha. E qual que é o Instagram? @FernandoLiberalOficial. Bem facinho. Beleza, é isso. Se inscrevam no canal, segue a gente no canal de cortes e no Lixeira. Pode seguir a gente no Instagram também. É tudo podcast 3 Irmãos, menos o Lixeira, porque o cortes é corte, podcast 3 Irmãos. Entra lá no nosso site www.turisticgames.com.br. A gente entrega em todo o Brasil com frete grátis a partir de R$80. Vale a pena dar uma conferida lá. Uberlândia Refresco, 46 anos na distribuição de bebidas. Os caras são franquia da Coca-Cola, distribuição de água, suco, energético, refrigerante. Um abraço pra galera da Uberlândia Refresco. Termolar, parceiro internacional, referência em produtos térmicos, caixa térmica, garrafa ou copo da moda. Use o Termolar porque tudo que é bom dura mais. Parceiro de internet, WN Telecom. É muito mais conexão. Essa empresa ganhou prêmios diversos, não só por ser a melhor internet, mas também é mais rápida. Uma empresa de pessoas para atender as pessoas. Valeu. Valeu, Fernando. Obrigado.